Boa tarde, meus queridos amigos, minhas queridas amigas, telespectadores aí do David Almeida Podcast. Chegamos com mais um episódio, já o quinto episódio, né? Fazendo aí mais de um mês já que começamos. Parece que foi ontem, viu, gente? Parece que foi ontem que estreamos aqui com o Boninho. E aí já estamos no episódio número 5. Agradeço demais a toda a sua audiência, galera que vem nos acompanhando aí. No, na internet, né, no nosso canal do YouTube, que vem seguindo, que é um dos inscritos aí no nosso canal, ainda estamos com pouquinho, mas vamos crescendo. O importante é fazer. Estamos aqui fazendo, trazendo boas histórias de personagens, de figuras ilustres da nossa cidade para você, querido telespectador, querido ouvinte também que está nos ouvindo pelo Spotify, né? Tá lá já alguns episódios no Spotify, David Almeida Podcast. Então, obrigado pela sua audiência. Quero agradecer também aos nossos parceiros que desde o primeiro episódio já confiaram na nossa credibilidade. Estão conosco, tá aqui. Sou fã aplicativo de abastecimento de combustível que você vai aí concorrer a vários sorteios de um ano de combustível, certo? De graça durante, no caso, todo ano, né? Você baixa o aplicativo Sou Fã e aí você vai ter aí a oportunidade de gerar pontos né, em cada abastecimento, esses Ponto gerado, você pode trocar por prêmios ou desconto no abastecimento e ainda concorrer a um ano de combustível. Também agradecer a galera do Copacabana Residência. Você que está querendo morar bem, se liga aí, porque está chegando o Copacabana Residência. Um condomínio fechado, totalmente preparado, daquele jeito que você tanto sonha aqui em Mossoró. E o preço ainda está super acessível, tá certo, gente? Siga lá o Instagram, arroba Copacabana Residência. Agradecer também a Nonato Atacarejo. O atacarejo do Precinho, esse é nosso parceiro. Também dois representações, há dois representações que traz para o Mossoró aí. Marcas como Mococa, como Arroz Fazenda e várias outras. Tamo junto, Derinho, Jefinho. Também Cassim, o seu laboratório de confiança. Tamo junto, galera do Cassim. E, claro, todas as terças-feiras me vestindo aqui a galera da Equipágio. Essa camisa linda faz parte da coleção nova da Equipágio. Moda masculina. Um grande abraço aí para minha amiga Márcia, Paula, Joana e minha amiga Cristina, lá da Equipagem o Mossoró. Então vamos lá apresentar o nosso convidado de hoje. É um cara que eu sou fã de longas datas, né? Um cara de longas datas, assim, que eu conheço. É, inclusive, acho que já joguei bola com ele né? nas antigas, né? A gente estava lembrando aqui, a idade é mais ou menos parecida, né? Trinta e poucos anos, a minha com a dele. Mas tirando isso, ele saiu de Mossoró, novinho e trilhou aí uma das carreiras como esportista de uma das mais vitoriosas, eu acho, se não a mais vitoriosa daqui de um atleta de Mossoró. Eu tô falando de um cara que levou o nome Mossoró para o mundo, onde se falava de Mossoró, o povo lembrava desse cara aqui. O povo associava esse cara que tá aqui comigo hoje, Márcio Mossoró, boa tarde, de meu patrão, mas meu amigo David Almeida, Como é tá, cara, tudo em paz, tudo na santa paz. Obrigado pelo convite, estava Vamos ansioso, junto, estava ansioso é, <laughs> por esse dia. Eu acho que, que, que tem sido legal esses podcast né? Falar um pouquinho da história, muita gente não não conhece a minha história, isso. E, e passam a conhecer com o passar do tempo, né? Lógico que, mas com esse podcast eu já aproxima mais as pessoas. Isso. Começam a conhecer melhor. Porque só veio a história do Márcio Mossoró, jogador tal. E eu agora de volta à terrinha, é, depois de, de muitos anos, 18 anos. Depois né, de 18 fora. anos, né, cara? Exato, exatamente. E a gente poder estar tá aqui, podendo compartilhar um pouquinho também das nossas conquistas e tal. Tem sido bacana. Obrigado pelo convite. Tamo e, junto, meu amigo. Como eu falei, tem hora para começar, mas não tem hora para acabar. <laughs> e é interessante que eu entrevistei o Márcio lá no Altos Papos, na TCM, né? E muita gente passava por mim, Márcio, e dizia que tinha assistido. E disse que tinha gostado muito da sua história, né, de, de conhecer. E eu, eu falava para você, Márcio, eu vou montar meu podcast eu quero levar você de novo. Eu lembro. Porque eu quero fazer com que as pessoas conheçam mais ainda a sua história. né, conheçam, é, Mais pessoas conheçam ainda a sua história. Levar para é, a internet que leva para o mundo a sua história. Porque é uma história muito bonita, uma história de, de superação. Principalmente no ramo do futebol, cara que saiu de Mossoró e levou o nome Mossoró para o mundo, né, Márcio? Então, não, é legal. isso aí é muito bacana. Muita gente assistiu, eu tive um feedback muito massa. Também tive daquela, também. recebi daquela... mensagens e tal, né? foi bacana. Cara, a história de Márcio Mossoró é muito bonita e tal. E eu disse, Márcio, vou levar você dor para você falar aquela história e algumas coisas que já ah, aconteceram mas... depois daquilo ali, né, Porque é cara? muito rápido, né? Uma é Uma hora só de podcast, não isso. dá para contar. A história, porque até porque nossa vida, todo dia, nós temos uma história nova para contar. Ai, e depois daquilo, é... já aconteceu tanta coisa isso, na sua isso, vida, né, As Paz, Mas... aconteceu muitas coisas, né, ó, Inclusive aqui na nossa cidade, Exatamente, né? olha, quando, quando eu entrevistei o Márcio lá na TCM, ele ainda estava na Turquia, assim, você veio para Mossoró né, ainda de férias, ainda estava decidindo se ia voltar para jogar, se não ia, né, Exato. e tal, ou seja, nada... Do que tá acontecendo hoje, você ainda nem passava pela nem sua meta, né, Márcio? Passava assim -se no sentido que eu queria jogar aqui, Sim. por exemplo, mas eu não imaginaria que fosse no Potiguar, por exemplo, né? Não imaginaria, e, e as coisas foram acontecendo, né? E aconteceu. E aconteceu da melhor maneira possível. Eu acho que nem o, o melhor di diretor da, daqueles roteiros de Hollywood iria escrever a minha história aqui, como foi que aconteceu, né? Naquele. Daquele, se eu não me engano, o Marcelo é um cara que, que vai nos lembrar acho dia 13. 13 de março de 2021, 2022. Já esse ano, Já esse, né? esse ano, foi né? Esse já esse ano, tarde, já foi, de 2022. Né? Eu tô tão aéreo ainda que. Não, e foi, que eu foi fico muito até... emocionante o que aconteceu. Foi, foi aquele foi. gol, foi. não, O okay, quê? Foi numa. Num domingo à tarde, domingo à dia tarde, de chuva, né? sabe? Aquelas coisas. Tava tudo certinho e. É escolha de Deus, né? É escorra de Deus. Vamos, vamos, vamos começar sobre isso, vamos. né? Mas vamos começar também do início, né? Como começou o Márcio Mostro? Uma coisa que muita gente pergunta. O povo tá vendo você hoje no Potiguá. E pergunta Márcio, você voltou, você voltou para Mossoró e está jogando no Potiguar porque você começou no Potiguar. É, algumas pessoas sabem que sua família tem um histórico no Baraúna, né? Exato, é. Trabalhar é, no Baraúna, então foi no Baraúna você começou, foi no Potiguar. Como foi o começo aí da sua, da sua vida? Você nasceu em Mossoró mesmo? Isso, eu nasci, nasci em Mossoró ali no bairro é, Alto Xerém. É, no ano de 83. 83. Né? A gente conto... sei, não é um ano mais velho que eu. É, né? Né? Então <laughs> você, você me deu muita então, porrada, então. Então a gente jogou junto, certeza. É, eu contra, eu jogar, certeza, Jogamos certeza. contra, né? Daí comecei certeza. ali no, no, no bairro Altierém, alguns times como os cal Calores do Ac, que tinha na altura do Silva. Foi um dos do, do, do meus treinadores na base. Também joguei também na, na escolinha do Israel, de Alex. Isso. Passei pelo Israel também, tive esse privilégio. Depois também passei pelo Ferroviário de Carneiro, sim. ali na Refeza. E aí depois eu fui para o Ferroviário de, de Fortaleza. Sim. Na altura foi o Paulo que me levou, com o um treinador que estava lá também, chamado Edmundo. E ali, as, e ali começou a história. Mas aqui mesmo não tinha jogado nem pelo Potiguar e, e nem pelo Baraúna. Toda a nossa história de torcedor, aquela coisa fanática que era por Baraúna, era apenas como torcedor. Sim. Meu irmão sim tinha passado, meus irmãos passaram, na verdade. Tanto o Pedrinho como o Marcos, é, passaram Zé Maria, como o Zezinho, como diretor. E eu tinha essa vontade de poder jogar no Baraunas, era, era bem claro isso, nítido. Eu sempre deixei na minhas declaração, mas como eu falei, nossos planos é uma coisa, mas os planos de Deus são totalmente diferentes. E, e, e a gente planeja, mas quem dá a palavra final é Deus na nossa vida. Então, tem sido assim. Minha vida sempre foi assim. Verdade. Eu sempre costumo dizer, nunca foi sorte, sempre foi Deus então assim e aí surgiu essa oportunidade depois de muitos anos eu poder atuar na nossa cidade show e como foi sua infância mas sempre foi jogar futebol de bola sempre deu aquele menino que faltava aquele campo ali pulava pulava o muro era é, pra poder jogar. Eu, eu lembro que na altura, pra jogar interclasse, por exemplo, você tinha que estar no quinto ano. Sei. E eu falava, meu Deus, eu nunca vou chegar no quinto ano. E quando eu cheguei no quinto ano, eu não queria sair mais, porque eu só queria saber de jogar bola. Sério, cara? Eu não fui tão bom, alin... tão bom aluno quanto eu fui. E eu perguntava, você fui... chegou a concluir os estudos? Eu depois, não? sim, fiz supletivo, Sei. né? Tive essa, tive essa é, responsabilidade claro, de terminar claro, os estudos, claro. porque eu acho que isso é importante. É, eu nunca eu aprovo nunca você deixar de estudar pra, pra, pra jogar, porque hoje você consegue... É, é. Caminhar junto, a educação com o esporte Com certeza, e, e hoje, hoje e o jogador atual Hoje precisa Até estar porque Os clubes também dão toda a estrutura, tem escola Isso. hoje Dentro do clube, Entendi. tem escola próxima ao clube E eles conseguem encaixar hoje, hoje a facilidade é muito maior Você pode ter um professor particular, você pode ter uma escola Onde Nossa. você possa se, se, se adequar aos seus horários, né? Porque o os horários tempo são. É tudo... mais complicado, né, bem mano? mais complicado, bem mais complicado. Mas eu consegui concluir lá em Jundiaí, na altura foi em Jundiaí ainda. Sei. Eu consegui fazer o supletivo naquela altura, que era muito mais rápido. Sei. Foi cansativo, foi, mas valeu a pena. Sei. Valeu a pena. Mas já aqui que... até você sair, você não eu conclui, não. Eu fiz até o sétimo ano. Até o sétimo ano. Aí concluí. começou a jogar bola. Aí fui-me embora. E seus pais sempre apoiaram você? Sempre. Sempre foi. apoiaram no sentido lógico. Que, que tinha aquele receio, ah, será que vai dar certo? Será que Sei. vai virar Mas... Quando surgiu a oportunidade é, que eu fui para o meu pai sempre mandava aquele dinheirinho ali para mim fazer minhas comprinhas, para mim me organizar. Verdade. Eu sempre tive esse apoio. Mas eu acho que. que, que que hoje às vezes a gente coloca muita culpa às vezes, ah, o meu pai não deixou, o meu pai que, mas será que você queria? Sim. Será que realmente você era aquilo que você queria para você? Porque às vezes a gente faz algum tipo de corrida que não é a nossa corrida. E você foi para o Ferroviário com quantos anos de idade? Eu com 16 anos para para e era 16 para é, 17 ali naquele no meu bem no final do ano. Sim. Eu tive uma oportunidade, eles fizeram um jogo aqui, o rapaz me olhou jogando, eu pedi 10 minutos para jogar. Foi mesmo? Foi. Mano. Um rapaz, um empresário, atura, o Alciomar, um cara que eu sou muito grato Sim. pela oportunidade que ele me deu. E foi no caso ferroviário Ferroviário? Contra... Jogou jogou contra algum time aqui em Mossoró no Nogueirão, eu lembro até hoje. Ele passou, era, era um domingo à tarde. Ele, mas vai ter um jogo ali, vamos lá para você jogar. Eu falei, rapaz, me coloca 15 minutos só, é suficiente para mim. Ele, vamos embora. Chegou lá, falou com o rapaz do Ferroviário. E, rapaz, por acaso, um menino aqui passou mal ou, ou machucou, não sei, vamos botar o menino. Foi aí, mesmo, pronto, depois daí mudou toda a história e começa a história do Márcio, né? Na altura, Márcio ainda, né? E aí, depois de muitos anos, o pessoal não percebe, tipo assim, porque acha... Depois que vê a história, Sim. fala assim, ah, foi fácil. Mas até eu estourar, David, no sentido, assim, de aparecer, de ter a oportunidade, foi meu último ano como júnior. Eu Sim. já tinha 20 anos... Era tudo ou nada. Então você passou quatro anos lá no ferroviário como foi? Eu passei você? dois anos no ferroviário. Sei lá na, passei... batalha, é... lá na Batalha, na é... Batalha. Aí você já jogou como profissional? Nada, assim. eu com 17. Eu fui com 16, não, aí... aí fiquei até o 17 lá. Sim. E depois eu fui pra São Paulo com esses. É, tinha lá o treinador Edmundo. Ele saiu do ferroviário e foi pra São Paulo com Sim. o empresário que tinha. E aí eu fiz esse, essa, esse contato também com esse empresário, e fiquei Sim. com ele. E aí começamos a jogar no time dele, começou a aparecer algumas opções e eu ia com. com... Jogar com ele aonde ele ia ele me levava e depois a gente se desligou um pouquinho eu fui para outro empresário Entendi. as coisas não correram bem eu fui para Itália não não passei no, no teste Isso novinho assim novinho, 16, 16, você disse... foi bater na Itália meu... fui aí com, com 18 anos eu acho que eu tinha 18 anos na altura para Itália fui para Curitiba para trás paranaense Paranaense também não passei fui para o Cruzeiro também não passei aí quando eu fui para o Santa Catarina um time de empresários que era de São Paulo que me viram jogar no amador mas vamos vamos abrir um time Santa Catarina na segunda divisão a gente quer que você jogue por por nós falei vou na hora vamos embora fui me embora aí dali apareceu e quando... seus pais apoiando sim eu passei dois anos sem vir a Mossoró. foi mesmo mano. dois anos Isso. era falando que tava tudo bem mas passando dificuldade na altura o moraes era o meu empresário josé moraes e me ajudou bastante foi um cara que, que eu devo muito que eu devo muito no sentido de gratidão de ser grato por tudo que ele fez na minha vida e como você falou você passou dificuldade né mano é mas era aquilo que eu queria para mim sabe é porque os jovens hoje em dia eles começam a visualizar lá na frente. É. Imagina, eu tô vendo ali na frente que tem um microfone, mas até eu chegar naquele outro microfone, eu vou passar por algumas situações. É, né? um Aí será? De, tem um bocado de espinho, tem um bocado de caba com as espadas querendo cortar você. Exato. Né? E, e, <laughs> e, e, e a maioria desses jovens hoje em dia eles têm um telefone, é. eles têm um computador, eles têm umas, uma cadeira dessa para fazer os jogos dele, é. sabe? Então assim, são geração diferente, mas eles tem um potencial e tem qualidade para desenvolver como um atleta, como é. pessoa, mas eles não querem sair do conforto deles. É difícil, sabe? É, né, eu eu voltando para Mossoró hoje e vendo muitos jovens, eu, eu, eu fico eu fico pensando assim, caramba, eles conseguem chegar lá também, mas como eu passar isso para eles? É. Será que eles vão entender? Será que eles vão olhar para mim e dizer: "Ah, para Massa é fácil, ele já chegou lá". Entendi. Mas eu quero que eles entendam porque eu não cheguei lá porque foi fácil. Eu cheguei lá porque eu tinha qualidade, eu tinha potencial. E eu aprimorei esse potencial. E, e acima de tudo, porque você pagou o preço. É, e eu acreditei. É, acredito, não adianta no só caso. você acreditar se eu não acreditar. Exatamente. Pagar, pagar o preço que eu digo é batalhar é, é enfrentar essa dificuldade. Muitas vezes hoje o que acontece é que esse adolescente não quer enfrentar essa dificuldade. Não quer tipo, sair da zona é? de conforto. Porque tem uma casa, tem um ar-condicionado, é. tem uma caminha para dormir, tem uma televisão para ver no quarto, sabe? E tudo isso eles acham que é bom. Mas eu falei assim, e eu passo para eles assim: imagina tudo isso você comprando com seu próprio suor. Ai, mesmo. Sabe? Você fazer por merecer. Você podendo ajudar outras pessoas por trás de você que Verdade. tem. Então, assim nós conseguimos transformar não só a nossa vida, como a vida de outras pessoas Com também. Com certeza. Olha o que você está fazendo já em Mossoró, né? E desde que você foi embora, que você realmente começou a aparecer. Isso que é o legal. Você tem transformado vidas isso aqui Isso que em Mossoró, é o legal, nós. sabe? É você compartilhar aquilo que Deus te dá. Certeza. Aquelas bênçãos têm que ser compartilhadas. Mas, acima de tudo, isso que você tem, eu acho que foi fundamental. Fé em Deus. Sem dúvida, sem dúvida. Porque é, é, é uma crença que, que nós temos que ter, David. entender. Né? Entender porque a, a nossa vida ela, ela foi gerada pelos meus pais, mas foi ali Deus, né, que, que gerou ali meus pais, tudo, e, e depois, lógico, ele me deu o dom. Verdade. Ele me deu o dom de jogar, mas ali eu fui, eu, eu trabalhei, eu me esforcei, eu precisei sair da minha zona de conforto, eu precisei Isso. deixar meus pais muito novo, deixar meus amigos, deixar meus, meus irmãos, eu fui pra luta, Verdade. sabe? Eu fui pra luta. Foi pra, é... guerra, foi pra guerra. Porque literalmente temos que ir pra guerra, é. sabe? É, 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 Porque o pessoal hoje é... Ele olha muito pelo momento. Isso. Sabe? Ele olha muito pelo momento. Ah, também porque ele estourou, não sei o quê. E ah... o primeiro não que eles recebem, eles já desistem. Desistem. Sabe? Eles colocam dificuldades, colocam a culpa em você. Ah, a culpa sempre é do outro. Nunca é dele. É verdade. Será que ele fez por onde? Isso. Será que ele se esforçou, pelo menos? Será que ele se cuidou? Eu, eu, em toda a minha vida, eu sempre. Eu continuo me cuidando. Você continua se cuidando pra caramba. Aí tá um homem fininho aí. Então cara. É, é de cada um. Eu acho que isso parte muito mais de você do que dos outros. Com certeza. Aí, mas tu rodou pra caramba. Rodei, rapaz, se foi eu fui. For... pra Itália, voltou. Aí foi quando eu fui voltou depois. Pro, pro Ferroviário ainda? Aí, não, aí pra Itália eu voltei pra São Paulo. Voltou Fiquei rodando Paulo. ali em São Paulo. Quando esse mesmo treinador que eu conheci em, em Fortaleza, na altura no Ferroviário, foi. o professor Edmundo Câmara, uhum. ele, ele acertou com o Paulista de Jundiaí. Então ele. Esse mesmo cara que você foi para o ferroviário, você falou. É o Paulo André que me levou, Sim. junto com o doutor Alciomada aqui, Paulo André. e aí Só que na minha categoria o treinador era o Edmundo. Sim. E ele já me, já gostou de imediato. Só que aí passamos um tempo sem, sem se comunicar. Sim. Rodou, rodou, rodou. Aí o Edmundo foi contratado para Paulista de Jumbiá. Isso. E aí depois eu voltei para esse outro empresário, que era o mesmo do Edmundo. E ele falou assim: olha, você tem que ir para lá, mas você não pode falar que sou. Eu que sou seu empresário, você fala que é outra pessoa. E eu já conheci o Moraes, Sim. então o Moraes também queria trabalhar com ele. E o Moraes falou: tão pronto, ele vai como se fosse meu jogador, mas a gente sabe que ele é teu. Quantas coisas aconteceram, a gente divide lá e tal, deixa tudo certinho. E aí eu fui para o Paulista, e tinha um, um. ia ter um torneio ali, o Primavera, chamado Torneio, na cidade do interior de São Paulo. E era meu último ano, porque no ano seguinte ia ter a. a eu ia completar já 20 anos, né? Eu tinha Sim. 19, eu ia completar já. Eu, eu iria completar 20 anos, que isso foi final de 2002. Eu não no limite, né? Já. Cara? Então, 2003, eu iria completar 20 anos. E aí o treinador chegou assim, ó, eu já te conheço. Faço o que você sabe fazer, que o resto aqui é, é comigo. Isso aí parece que foi uma injeção Acho de ano para você, né? Cara? um peso das costas. E eu falei assim: eu vou jogar nesse time aqui. Eu vou pro próximo time e vou fazer história. E aí começou o torneio, eram três jogos. A gente foi vice-campeão desse torneio, Sim. perdemos ou fomos campeões, agora não lembro a final, mas eu me machuquei na final, no último jogo, o cara me deu uma tesoura lá. Foi mesmo, cara. E eu torci o tornozelo. Shhh. E aí, mas aí eles gostaram. E eu lembro até hoje, uma mesa mais parecida com essa aqui. Eu entrei na sala, o presidente era Eduardo Palhares do. do, do um cara que eu tenho admiração, um respeito enorme por ele, toda a família dele, que tem um carinho enorme por mim. E, e aí, o, o diretor da base é o Marcos Biasolto, um cara ah, espetacular também. Passou pelo Flamengo, passou por outros clubes aí hoje, se eu não me engano. Ele tá, na, ou teve, tá no Flamengo hoje, passou pela Trapanés. Um cara também espetacular, um cara que conhece, sabe Nossa. lidar com essa base. E aí, ele falou assim: ele não vai ficar aqui, presidente, porque ele chegou aqui, já chegou mentindo, porque ele é daquele empresário Fernando César, que tinha muitos jogadores do Fernando César já, né? Tem aquela, tinha aquela coisa de, de empresário. Um, um pouquinho Sim, de guerra aquela, com o diretor. Riche, com o diretor, né? Um diretor, sei, né? Porque sei. o diretor gosta de formar a equipe. O diretor gosta de chamar a responsabilidade para ele. Entendi. E quando o empresário manda o jogador que ele é diferenciado dos outros, há aquela coisa assim, caramba, por que não fui eu que encontrei o um jogador? Tenho. Tenho. E aí o presidente falou assim, em poucas palavras ele resumiu, o atleta sai da sala, independente do que acontecer aqui, Márcio, você vai ficar aqui, você vai assinar contrato aqui com a gente, agora o resto eu resolvo aqui com o seu Moraes. Aí botaram o Moraes na sala, coitado... <laughs> passou por uma passou de vítima ali, mas teve que chamar a responsabilidade por tudo, sim, sim. porque senão eu tenho certeza que eu nem entrava para você ver como é que é as coisas, né? A gente não precisou, não é que mentimos, mas omitimos uma, uma, um, um, um assunto naquele momento que, que era que era necessário, às vezes é necessário. Foi necessário naquela altura, mas graças a Deus eu ali assinei meu contrato por cinco anos, ganhava mil reais Sério, naquela mano? altura. E eu filho, achava, me achava o cara mil reais, mandava 800 pro meu pai, eu sempre bato nessa tecla, mandava 800 reais pro meu pai, ficava com 200 e já sobrava dinheiro no final do mês. Era aí. mesmo. É, rapaz, era bom demais. Você acha que mil reais nesse tempo é que a quanto hoje? Cinco mil? porque foi no ano 2003. Então, você imagina aí, a gente tava com 10 anos, se eu não me engano, que passamos do passamos do Cruzeiro pro Real. real que acho que foi em 93, 94. Rapaz, ali. Valia, valia aí um, um bom dinheiro. Uns 8 a 10 mil conto. É, porque não? o salário naquela altura ali, eu acho que o salário era 200 e pouco. Era um pouquinho. Era. Por ali, né? Então, rapaz, tá louco. Eu sempre fui um cara muito caseiro, sabe? Eu nunca. Não sei que você ganhava 5 salários. Por aí. Sei. Então, pá, eu falei, cara, mil reais, pá, eu, me achando, né? Sei. E aí as coisas foram acontecendo, e depois de um ano eu, eu joguei a, a taça São Paulo. Montação do Júni depois fui pro profissional, mas ainda não encaixei e tal, eu jogava pouco e já tava já com 21 anos. Eu falava, pau, eu preciso jogar, falar pro meu empresário, eu preciso jogar. Ele falou, calma, vai chegar a sua vez. E aí eu lembro que Sete ia fazer o último jogo a gente jogou no. Jogamos em Manaus. eu lembro que a gente jogou em Manaus. E aí eu falei pra Zezete: eu vou pedir pra ser emprestado, porque eu não vou conseguir jogar contigo e tal. Falei, não, tenha calma, paciência. Aí acabou o jogo. Eu nem entrei nesse jogo. A gente ganhou até de 1x0 lá do Remo. E aí, foi em Belém o jogo. Foi em Belém. foi em Belém. Aí eu olhei assim, eu falei: rapaz, eu vou pedir pra ir pra algum outro time na semana. E aí, de repente, o Zete é, recebeu uma proposta na semana pro Guarani, passar aí pro Guarani. E aí eles iam contratar o Wagner Mancini, um cara que Sim. já tinha passado por lá tal. eu falei, opa, então, peraí, vai vir um treinador novo, então eu vou ficar. E Não, naquela era Zete, semana. Era Zé, goleiro? Era Zete goleiro. Foi meu primeiro treinador como Sério? profissional. Foi. Gente boa, ele. Gente boa demais, uma simplicidade um cara espetacular e aí eu lembro que naquela mesma semana é, é David ele ele o um, um meia machucou o meia do cara da minha posição e falou assim Márcio você pediu a oportunidade agora é contigo é meu último jogo mas esse aqui pode ser o primeiro seu de, de muitos. muitos e eu falei então eu vou agarrar com um residente essa oportunidade e aí eu fui dormir, já fui pensando no jogo, já fui fazendo como é que jogava o Mojimirim, como é que jogava o volante, como é que ele gostava de. Se ele gostava de antecipar. Então eu começo já, antes Sim. do jogo, já planejar, né? a planejar Sim. como é que eu iria jogar. Mano, aí o jogo correu tudo bem. Eu primeiro passo, eu, eu, eu vou pelo fundo, dribo o cara e dou o passo, o cara vai tirar a bola a zagueira, a bola entra, gol contra, é como se fosse um gol Sim. meu. E aí ganhamos o jogo de 3x1, aí o Zé foi embora. Eu agradeci e tá? tal. O Wagner assim chegou, ele manteve o mesmo time. Aí veio jogar aqui, eu lembro até, até hoje, vemos jogar em Recife contra Santa Cruz, numa arruda lotado, coisa ali. É, empatamos um a um, eu fiz o gol. Eita. Então ali começou, ali começou e nunca mais a sair do time. E aí, e aí essa história vai, vai encerrar com o título da Copa do Brasil, o Márcio, Márcio apareceu pro Brasil todo. E aí é. a gente conheceu o Márcio Mossoró, eu quero saber se surgiu aí o nome Márcio Mossoró. Bem nessa altura aí. Segura aí. É. Agora eu quero chamar aí pra você, gente. Vou falar sobre o Soul Fã, que é um aplicativo, certo? Que você vai baixar no seu celular, um aplicativo de fidelidade, é, no caso de abastecimento, né? Do grupo Fã. Você que tem aí é, o costume todo dia, a gente tá abastecendo, né? Você pode ganhar pontos, que esses pontos podem gerar prêmios para você, podem gerar descontos no abastecimento, e você também ainda pode ganhar um ano de abastecimento grátis. O último sorteio foi agora dia 10, o próximo em setembro. E essa semana tem mais sorteios. Eles vão ficar fazendo sorteios semanais de, sei lá, 20 litros de combustível. Então, baixe agora mesmo o aplicativo Sou Fã. Tem VT aí. Já pensou em ganhar um ano de combustível grátis? Com o programa de fidelidade Sou Fã é assim. Você usa nosso aplicativo e concorre a esse prêmio incrível. São 60 litros de combustível por mês para você. E o próximo sorteio já vai ser agora dia 10 de agosto. Então corre e ainda dá tempo. Já pensou em você ter essa sorte? Baixe agora mesmo o app Sou Fã e abasteça nos postos credenciados. Mais informações? Siga nossas redes sociais. Rapaz, eu quero mandar um abraço aqui pro meu amigo. Já que eu, já dizendo, eu tô dizendo um bicho mente para danado, né? Você não viu, pelo amor de Deus? É um amigo seu aí, né? É, o Micael tem história, né? Ele contar, é Ele gosta de taxista. Ele gosta de contar histórias, taxistas, eles vivem é, muitas histórias. Então, né? vamos. vamos... Não é, MD, acho que ele só aumenta, aumenta um, um pouco, pouquinho né? pra incrementar a história, é. né? Mas é um cara do bem. É um cara, cara do, do bem. bem. Meu amigo Mikael Taxista. Ele junto eu com o Carlinho. Ele e o Carlinho só são só uma vou, dupla eu aí. Eu só vou pra Fortaleza. Eita, vou derrubar a televisão nova do homem. Eu só vou pra Fortaleza com ele sempre, viu? É um cara que trabalha bem, um cara seguro. É ele, ele junto com os colegas deles aí são, tem, tem uma turma boa. Só fera, trabalham só, fera. só fera, só fera. Por isso que eu disse, né? Um, um abraço. Mas, gente, olha, não esquece aí. Baixa agora mesmo. Sou Fã Fidelidade, é o um aplicativo aí da Fanta, tá certo? Baixa aí, concorre a tudo isso que a fã. Para oferecer para vocês, beleza? Então, Márcio, a sua história no Paulista de Jundiaí continuou e até você ganhar esse título da Copa do Brasil, que foi ali onde estourou tudo, né, foi, meu amigo? Onde Márcio 2003. Mossoró apareceu pro Brasil todo, foi destaque aí em todos os lugares. Mossoró em peso, parou para ver, é, realmente chamou muita atenção quando o Paulista foi avançando né, na Copa do Brasil. 2005, né? Isso, exatamente. Foi um ano muito marcante até, pra Mossoró. Exato, que o Baraúnas também ia ali paralelo com a gente, né? E, e chegou ali o, o momento que a gente poderia se cruzar. Foi já imaginou? Mesmo, rapaz. Mas por isso que eu falo assim, depois vai chegar lá, né? Mas porque Deus faz as coisas certas. Certeza. Né? Sabe? Eu queria jogar muito aqui, mas era pelo clube da cidade. Não era vir de outro clube, vindo de, de, com outro clube de outra cidade, jogar contra o clube. Jogar, jogar aqui contra os clubes de Mossoró. Em 2005, né? Baraunas, é, o Baraunas enfrentou, chegou o Cruz... até as quartas foi, de o final. o Cruzeiro tirou o Baraúna de é. eu e falei, vamos se vingar desse time aqui. Rapaz, massa se vingou do Baraúna. Foi, foi rapaz. naquele ano ali. Baraúnas de Cícero Ramalho, uma galera grande aí, tinha, boa tinha demais, turma. meu amigo Aguinaldo. Tinha, pô, time maço, time maço. Time, time, time ganhou do Vasco da Gama lá dentro. 3x0, rapaz. Time de Romário. A gente só falava aqui, falava do Mossoró lá do Paulista e o Mossoró aqui no caso que era o Baraúna de Mossoró na altura, né? E detonando o time, só falava do Cícero Romário. Era. <laughs> aí pelo outro lado, tava Márcio Mossoró esbagaçando com tudo. Como foi que surgiu o apelido? Foi nessa época aí? Foi, foi bem nessa época assim, porque tinha lá, tinha Márcio Goleiro na altura, sim. que tinha vindo do São Paulo emprestado. O próprio Canidezinho, que era chamado de Canidezinho, o nome dele também era Márcio e ele gostava que chamasse ele de Márcio. sim. E aí, no primeira relação que eu fui já, e eu cheguei pro diretor lá, era o seu Moisés, é, que cuidava lá das coisas, né? Eu falei assim, Moisés, tem como o senhor colocar aí Márcio Mossoró? Aí ele, ah, legal. Até ele gostou. Ele, vamos botar. Se não botar Márcio, a gente bota só o M. Mossoró. E aí, pronto. Aí pegou. Fez uma coisa bem bem legal é... e hoje é tanto todo mundo só me chama pro Mossoró ou, ou MM8 foi. por exemplo lá já começou lá usar oito lá foi né foi foi sim no Paulista no Paulista no e Paulista. aí fala um pouquinho da campanha do Paulista nesse ano aí rapaz foi incrível assim Davis 2005 2005, 2005. só e pegamos você que você, você entrou lá em 2003 né foi no final dois, no início de 2003 Teve exatamente toda essa coisa que você foi. contou né Isso. e aí já estavam que no seu terce... segundo segundo terceiro ano. Ano. Segundo, segundo ano segundo ano exato segundo ano já estava já como mesmo um jogador titular Fruzado, reconhecido né? Tal, e, e era questão de tempo ser vendido. Uhum. Era questão de tempo. É, é, com, não só eu, como a, a maioria da, da, daquele time na altura. É, muitos jogadores foram vendidos, apareceram pro cenário brasileiro através Certeza. do Paulista. Por isso que eu sou grato o resto da vida por tudo que eu vivi ali. É um carinho enorme que eu tenho por Jundiaí, pelos torcedores. Sabe, onde eu voltei lá depois de 10 anos e, e a recepção foi da melhor maneira possível, coisa nossa. linda, por isso que é bom, é isso que a gente deixa, né, David? Certeza. Não fugindo muito do assunto, mas é isso que a gente deixa, nosso legado, nossa história, não só o jogador, mas também a pessoa que você é, às vezes Com as certeza. pessoas ligam muito você, ah, o jogador é bom, mas o cara não vale nada, né, é. então isso não é legal, não fica bom, por isso que hoje a gente tenta muito... Hoje, na categoria de braço, fazer um trabalho diferenciado com esses meninos. Primeira formação Cabeça, do homem, né, cara? Exato. Homem. Exato. Saber onde você tá, saber onde você entra, saber entrar e sair, eu acho que isso é, é fundamental. Com certeza. Você aprende, mas também você consegue ensinar passar isso pros meninos. E, e aí a gente, a gente começou aquela campanha, voltando pro assunto da Copa do Brasil, de, enfrentamos só clubes da primeira divisão, os Sim. sete jogos, né? É... Naquela época, no o Paulista estava em qual divisão? Na do segunda. Pra... Estava Nós na Série B do brasileiro. brasileiro. Exato. Sei. Nós começamos pegando Juventude. É, ganhamos em casa e empatamos lá na casa deles. Depois o Botafogo. Juventude de... Era de massa, já era né? um Já ter sido campeão da Copa do Brasil também, o Juventude, né? Se eu não me engano, Marcelo deve saber melhor do que a gente ali. E aí depois pegamos o Botafogo, ganhamos em casa, empatamos em casa 1 a 1 empatamos o Maracanã 2 a 2 Aí tinha o um gol fora de casa, como aquela passaram. Naquela altura ali tinha, né? Foi uma dificuldade danada foi. esse jogo contra o Botafogo, né, cara? Foi, foi bem difícil. Um sufoco ali no, no Maracanã. Mas conseguimos passar. Foi sua estreia no Maracanã ou não? Foi, eu acho que foi meu primeiro jogo, rapaz. Se eu não me engano, foi meu primeiro jogo no Maracanã. Até porque a gente jogava Série B. Num... Na altura eu lembro que pegamos o, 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 o Botafogo, mas foi no Caio Martins ainda. O Sim. Caio Martins ainda existia ali e depois do Botafogo, se eu não me engano, foi o Figueirense, nós pegamos o Figueirense, jogo também muito difícil, bem complicado, passamos nos pênaltis, Figueirense, perdemos lá 1 a 0 e ganhamos em casa 1 a 0 e passamos nos pênaltis. Depois do Figueirense, o Internacional e aí sim o Internacional tinha sido campeão gaúcho, uma tarde linda lá no Beira Rio enfrentamos eles, perdemos de 1 a 0, mas levamos um sufoco. Sim. Internacional de quem, né? Sérgio? Na altura, foi a altura que eu depois eu sou transferido para o Nacional, que Não, tinha um elenco, é, era elenco. Era o, o final do Fernandão, sim. o eterno capitão Fernandão, Rafael Sobes, Tinga, Jorge Wagner, Perdigão, é, Índio zagueiro, é goleiro. É, outros jogadores. E que... vocês deram sufoco lá no, no Beira Rio. Foi, nós jogamos muito bem, nós fizemos e levamos, mas também conseguimos equilibrar o jogo. E depois, em casa, um jogo bem truncado. Eu lembro que o Rafael Sobres teve uma, uma chance antes, com os 30 e poucos minutos do segundo tempo. Eles poderiam ter matado o jogo. Eles fazem 1x0, a gente tem que fazer três gols nunca mais a gente iria fazer, né? E aí, depois eu, o episódio Internacional é, é, é um jogador que chega no dia da semana de treino, ele chegou uma segunda-feira. Aí estavam vendo se conseguia entrar no bide, não entra, entra, não entra. Ele treinou na quarta de manhã, porque não, ele não vai jogar, vai jogar só o Brasileirão Série B no final de semana. Então ele treinou pela quarta de manhã, o jogo era à noite, e quando chegou à tarde, o nome dele cai no bide. Ele vai para o jogo, ele entra no segundo tempo, e ele faz um gol, já no final do jogo, já ele faz um gol de perna direita, ele sendo canhoto. Quem é esse cara? O, o Juliano, Juliano, ele veio do interior, ele estava jogando fora do Brasil, na altura, se não me engano, interior de São Paulo ali. E aí a gente foi pros pênaltis, teve até, pênalti, teve até aquele pênalti do Perdigão, entra, não entra, até hoje eu brinco com o Perdigão lá no grupo. Sério? Fala que o Perdigão a bola não entrou, o juiz tava certíssimo. <laughs> e aí a gente já tinha dois gols na frente, de vantagem, e aí passamos pelo Inter. E aí, quando passamos pelo Inter, a gente começou a analisar o time que o Inter tinha. Se a gente conseguiu passar Meu pelo amigo, Inter. Então muita coisa boa ainda ia acontecer. iria acontecer. E aí do Inter pegamos o Cruzeiro na semifinal. Que o Cruzeiro tinha acabado a, de passar. Massa, massacrou o Baraunas. Olha, presta atenção, o Cruzeiro tinha acabado de passar pelo Baraunas aqui em Mossoró, né? Veio jogar aqui em Mossoró. Já pensou se o baraúna passa pelo Cruzeiro você enfrentar o Baraunas? Eu fiquei imaginando. Já eu, fiz, eu fiz filme naquela altura, eu falei, será que vai ser agora a minha estrela? Nossa, semifinal do Copa do Brasil, hein? Meu Deus do céu, aguenta coração. Aí eu fiquei imaginando, se meu pai iria resistir, meu pai... Seu pai Baraunas, rapaz. Mas ele é seu filho, né? Ele é torcer. É, Mas é a Deus, Deus, Deus fez melhor. Deus fez... Não. Exatamente. Deixa, o Cruzeiro tirou e você vai lá agora. Vocês vão lá e tiram o Cruzeiro foi, agora. O Cruzeiro. Aí foi difícil. Porque o Cruzeiro também era máquina. Fred é maldonado. Não, o Fred deitou o rolou nesse Nogueirão Mes... aqui, meu, Ai, meu Deus do céu. Fred fez quantos gols, Marcelo, aqui? Fred fez bem foi quatro. Fez cinco gols aqui. Foi quatro ou foi cinco aqui em Mossoró? Quatro, quatro três, gols. Três, foi. Três lá. É o forte dele do E Meu amigo. E aí a gente, ganha, a gente ganha deles em, em casa de 3x1. A, a gente fez um jogo espetacular. Eu fiz um golaço. Você fez gol, foi. E, e aí depois a gente chega no Mineirão, Mineirão lotado. E o pessoal me xingava, mas me xingava deles. De eu falei, cara, só tem eu aqui nesse time. <laughs> é O povo procura o, o, o craque, né, cara? Aí eu lembro. Olha, tem uma história, eu tenho uma história é, abrindo um parênteses aqui. Eu tenho, a premiação daquele jogo era 10 mil reais. A premiação daquele Bicho. jogo. Era. E eu já tinha de olhar um carro celta. Eu tinha lá o Celta na semana e era 18 mil reais o Celta. E eu tinha o um dinheiro guardado. Sim. E eu falei: eu dou uma entrada no Celta, eu dou quase o valor todo e parcelo o resto ali. Consigo pagar umas parcelinhas com o salário, que eu tinha aumentado meu salário para 2.500 reais. Eita eu já tava achando já Estourou, um milionário. Né? <laughs> e aí eu falei: rapaz, se a gente ganhar esse jogo, eu vou pegar esse bicho e vou dar entrada nesse meu carrinho, um Celtinha. tal, eu tinha acabado de tirar a carteira, né? Isso o é jogo do Mineirão. Isso é jogo do Mineirão. Aí eu lembro que começou o jogo, começou a primeira bola, os caras cruzeiro, pá, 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 cruzou o Fred, pum, na trave. Eu falava 20 segundos de jogo, eu olhei pro placar, 20 segundos, eu falei, aí pá, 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 pro gol, pá, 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 pá pro gol, pá, pá, 20 minutos, tava 3 a 0 pro cruzeiro já. Acabou meu Celta. Eu olhei pro, pro Finazzi assim, era o Finazzi ou era o Léo que tava do meu lado? Acho que era o Léo, um parceiraço meu, aí eu falei assim... <laughs> Não acredito, vai, perder o bicho. <laughs> e deu uma risada de, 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 de ironia, assim, sendo irônico. Falei, Sim. caramba, velho, meu Deus, eu não acredito, vai. 20 minutos, 3x0. Aí o nosso treinador fez uma substituição lá, tirou um volante, a gente tava com três volantes, colocou um outro atacante, que eu acho que até foi o Léo, foi o Finazzi que entrou nesse jogo. E a gente conseguiu equilibrar o jogo, não sofremos mais gol, pelo menos. Sim. Aguentou 3 a 0 ali, primeiro tempo, uma, o 3x0 ali, o estádio lotado e o Agel... O Agel Zagueiro que hoje é treinador. Uhum. Não vamos parar, vamos massacrar, vamos dar pau nesses caras. Eles não vão respirar, tal, sei assim lá. Aí a gente descendo pro túnel, né? E esse aí o primeiro vi... tempo. E o primeiro tempo. Aí o nosso, o nosso auxiliar, que era o Wagner Lopes, na altura. Naturalizado japonês, um cara também espetacular, um atacante. Eu treinei muito aquele ano. Foi até um dos meus melhores anos como finalizador. E ele e Mancini se davam super bem. E ele desceu primeiro. E ele foi lá e escreveu o jogo do Liverpool e Mila. Foi até, na, foi até em Estambul o jogo 3x3. 3x0. Acabou tava o primeiro tempo. 3x0. 3x0, 3x0 para o um Milan. Milan. o Liverpool empata e ganha nos pênaltis. E ganha nos pênaltis. E aí foi jogar o Mundial contra o São Paulo. Exato. O São Paulo foi campeão. Em cima Exatamente. Do... E aí eles escreveram: ó, 3x0. Primeiro tempo acabou o jogo. Placar final: 3x3. Liverpool campeão. E ali, Mancini falou poucas coisas no vestiário. Eu lembro e disse: vamos jogar como a gente tem que jogar. E eu lembro que começou o jogo, a gente teve duas faltas próximo da área. Em quatro minutos, a gente fez dois gols. Então, Sério, o Cruzeiro tinha que fazer mais dois. Tá danado. E aí, a gente tomou conta do jogo. O Cruzeiro ficou... Ficar, começaram a ficar nervosos. Os jogadores já brigavam entre eles. Já não tinham mais aquela citonia que tinha no início. Sim. Futebol tudo é confiança também. É. E aí, nós estávamos muito... Nós estávamos bastante confiantes naquela altura. Então, tudo que a gente fazia também dava certo. E aí, depois, quando acabou o jogo, eu lembro até hoje... É, o pessoal lá na, na Folia, no hotel e tal, e eu no meu quartinho eu agradeci, obrigado senhor, vou comprar meu carro. Aí deu certo, <laughs> deu bicho, certo. Ah, deu certo na hora, o que? certo. Ah, rapaz! Comprei <laughs> o Celtinha? comprei o depois até eu presentei o meu pai, que né, <laughs> e depois quando eu fui pro Inter eu, eu troquei de carro, mas são histórias, é, é, porque aqui é você tem, que, tem que, que Que profetizar coisa boa, é, né verdade. que a palavra ela tem poder, e eu falo assim: a gente ganhar esse jogo, eu vou comprar Do o, céu, o Celta, aí deu tudo certo, tudo passamos pelos fogos, e aí veio o Fluminense na final. E aí, sim, foi muito mais difícil, porque o Fluminense também tinha um time muito bom. Era Bel Braga, o, o treinador, tudo. E... Só que aí eles fizeram uma festinha antes do tempo, né? E no futebol, aquilo que eu tento a passar. Comemorar Fluminense Paulista de Jundia ali. Exatamente. Quem, as apostas todas pro Fluminense. Né? Exato. Só que aí no ano anterior também tinha tido já aquele confronto do Santo André e Flamengo também, Eita, né? É, lembro, lembro. E o Santo André foi lá e calou o Maracanã daquela Isso. forma. E a gente sabe que no futebol, dentro de campo, é 11 para 11. É, é, é daquele dia, é quem tá melhor naquele verdade. dia. E a gente, eu lembro que o Jaime Sinta estava lotado, 15 mil pessoas, era a capacidade máxima. E aí, meu irmão, era. A gente fez um jogo espetacular. O Fluminense Lógico criou chance, né, Pelo time que tinha tudo, mas. Fluminense de quem aí na época? Era, Tinha o, o, um jogador bem conhecido aqui, o Tuta, atacante, Sim. Diego. Diego, no, no Grêmio, Esporte, do Vasco, revelado no Vasco. É, Radamés, é, Antônio Carlos Zagueiro, Fabiano Weller. Tipo é. mal, né, tinha tinha um time acho que era Juan lá atrás se eu não me engano não, não lembro muito bem agora atrás que dele e aí a gente conseguiu fazer dois 0 em casa eu também tive a oportunidade de fazer um gol você fez um gol Fiz foi um gol também esse, esse jogo aí acho que foi um, um jogo assim que mostrou para parou para ver parou para ver o foi. que eu recebi de mensagem é, o pessoal acompanhando tudo isso então assim foi realmente um dia marcante a gente ganha dois a zero e, e nunca, até se eu não me engano, até hoje, nunca foi revertido um, um, um 2x0, um 2x0 em finais de Copa do Brasil. E aí depois lá foi só sofrer mesmo. Sim. A gente só defendeu, a gente sofreu bastante lá no Santos. O jogo foi em São Januário, porque o Marcos não estava interditado. 0x0? E aí foi aquele caldeirão, mas foi 0x0. A gente conseguiu, a gente resistiu e... e Conseguimos campeão. o tão sonhado título, né? Porque é bem, é bem desejado a Copa do Brasil. Ah, Hoje, mano. muito mais, né? Filho, Hoje... eu sou São Paulino. Meu sonho é que São Paulo ganhe essa Copa do Brasil aí. <laughs> pois é, e eu, eu tenho esse privilégio de ter conquistado uma Copa do Brasil. E aí sim, depois dessa conquista aí. Aí teve bicho, qual foi o bicho? Comprou o quê? Aí esse bicho aí eu guardei 12 mil reais Oi? de bicho. <laughs> 12 mil, foi, Acho que foi 15 ou foi, foi por aí, não porque já ficou muito em cima semifinal Sei, e final, né? Aí. Até porque também não era aquela premiação toda. Que é hoje, né? Que é hoje, né? Até porque. E também não era aqueles salários todos que todo Sei. mundo ganhava. Não, 12 altura. mil aí, meu filho, é, é 40 mil, 50 mil de hoje. É verdade, né? é verdade. É Sei que ajudou bastante, ajudou bastante. E muito mais realizar um sonho, né? Ser Certeza. campeão da Copa do Brasil. O menino que sai aqui desacreditado da cidade de Mossoró, onde ninguém acreditava a conquistar uma Copa do Brasil. Tá verdade. lá, ninguém apaga. O papo tá bom demais. já estamos com quase uma hora de programa aqui de podcast, gente. Vamos rápido. Agradecer aí a galera do Copacabana Residência, minha gente, você que tá querendo comprar né, um, um lote num empreendimento bacana, de qualidade, onde você vai realizar o seu sonho de viver em um condomínio fechado, né, construído por uma empresa de Mossoró, ou seja, que você tem é, a facilidade de acesso preste muita atenção no Copacabana Residência, eu já digo você, vai lá no Instagram e conhece aí o Copacabana Residência vai ficar aqui localizado perto do Alphaville por trás do shopping ali naquela avenida nova, né? Uma localização bacana a moçada tá crescendo toda para cá e o lote ainda está num preço excelente, baseado na valorização dos outros ali na região o lote está baratíssimo ainda, garanta você então acesse agora mesmo aí o Instagram arroba Copacabana Residência, tem um VTzinho para você conferir, olha aí Beleza, tá aí. A Copacabana Residência. Foi construído todo pela Olinda Empreendimentos, né? Uma empresa da nossa terra. Então, abraço aí a todos que fazem Olinda Empreendimentos, meu amigo Gabriel, a Michelle, todo mundo aí. Tamo junto pela parceria. Obrigado de coração. Olha, gente, pessoal aqui no YouTube falando aqui vários comentários, né? Comentando aqui a entrevista. A Entrevista tá boa demais. Meu amigo Luan Kennedy, obrigado aí pela audiência. Minha amiga Lúcia Rocha. Pexon Ferreira, tá dizendo, Márcio. Somos seu fã, grande jogador de futebol da nossa cidade, representou e representa a nossa cidade. David, grande artista também. Tamo junto, meu amigo, valeu. Manda um alô pra galera da Abolição 3, em memória do nosso grande amigo Fabrício, grande Fabrício. Esse foi brother demais, grande brother. Você morou por aqui também na São 3, né, foi, cara? Minha esposa, minha esposa, a família dela morou sempre aqui, né? Foi. Na rua do Ancião Negreira, aqui, ó, Pará, aqui. aqui. Pertinho, né? É, pertinho. É, é verdade pra... que eu Só... conheço bem esse setor aqui. Você conheceu o Micael e <laughs> <tô aqui> tudo <laughs> Micael, essa peça boa. Show de bola. <laughs> Antônio André Sobrinho, boa tarde meu amigo. O Marquinho Aquino tá mandando um abraço aqui para Paçoca Isso é, esse aí é. É Alex, das antigas. Do Israel. Né? Alex, eu não acredito que ele falou isso não, pai. Tá aqui. É logo você, Alex. Paçoca era você não? É, sou é. eu, sou eu, né? Quem é você, é o apelido, o apelido. Que conversa, Márcio. É, apelidado Agora Alex botar esse apelido Alex um cara Aí? Ale... Alex, treinador? É, Alex, treinador, olha eu aí. Acredito, Alex. Rapaz. Que aí. Não diga isso, não, do cara. Ele, pelo celular, ele era pra estar trabalhando na escolinha. Eu depois vou pegar ele lá. Ele tá dizendo, não era massa, não era passar o que ele tá dizendo. Isso. aqui isso. Chegado na arena, eu converso com ele. Tá dizendo, o Lair Júnior tá dizendo o seguinte: a torcida do time macho está com a MM8. É isso aí. Tamo junto, Lair. Um abraço. É, o pessoal tá perguntando se aqui em você começou com Silva. Foi, comecei com Silva. Silva. Lá nos calores do ar, ali Micael Vasco, obrigado David, obrigado Márcio. Esse é sofredor, Vascaíno sofredor. Ah, né? tá aqui, grande Micael, <laughs> meu irmão. É, o pessoal do financeiro aqui do Grupo MM8 tá mandando um abraço aqui. Opa, é, é financeiro aí é boa. <laughs> Também, Zezinho, galera de Campo Grande assistindo. Pô, legal, Campo Grande tem lá a família da minha esposa, todo mundo lá. Um abraço aí pra Campo Grande aí. E o Elzo Fernandes, meu amigo Elzo, daqui, pneus, tá dizendo, Márcio deveria comprar o Baraúna. Assim. É. <laughs> Qual o Barauna? A Cidade do Baraúna? É, a cidade. Tô lá no lá Até no Baraúna eu, eu, eu fui contratado pelo Palmeiras do Baraúna lá. Você não foi jogar lá, não tô foi? Tô jogando lá. Gente, olha, é o seguinte, Márcio é contrato assinado com Pote igual. Tem um contrato. É, é profissional, verdade. meu filho. É profissional, é profissional. É verdade. É, o cara joga pelo tos pelo Flamengo mas joga no Vasco é acontece é, então coisa que o futebol não tem explicação é Nunca vai ser só futebol gente é exatamente acima de tudo ele tá em Mossoró mas vamos lá vamos agora depois do Paulista de Júnior aí né é, a sua carreira deu um salto aí você começou a receber, receber várias propostas foi do Brasil porque e da Europa. eu lembro eu lembro quando terminou aquele jogo né Marcelo é, a mídia toda em cima de você cara foi como acontece, assustador. né? Quando acontece assim, como acontece, como quando um cara se destaca numa competição como a Copa do, do Brasil, Brasil. A mídia vai em cima. Agora ele vai dizer pra onde? Agora ele vai dizer pra onde? É, Proposta de Todo dia era uma reportagem nova, né? Só Jornal. Você. Vai pro Flamengo, vai pro Fluminense, vai pro Internacional, vai pro Grêmio, vai Porque pro Corinthians Porque você foi o destaque ali, né? Foi. Ganhou algum prêmio, melhor jogador, alguma coisa, não? Não lembro se na altura teve, teve. ou a seleção, não, não lembro. Se teve, se, se teve, eu tinha que ganhar. Mas, eu tinha é, que com ganhar. Certeza. você jogou muito aquela, aquela é, Copa do Brasil. Aquela Copa sei. do Brasil realmente foi, foi meio marcante. Acho que por tudo, né? Pela, pelas dificuldades. É, graças a Deus eu, eu lembro na altura. O Paulo tinha toda a estrutura. Nunca Mas, atrasou o salário. Foi mesmo. A, a, eu morava na concentração. Eu morava na concentração, Sei. era muito boa. Eu lembro que até em frente tinha lá a tia, a tia Neuza lá que fazia os sanduíches. Eu tinha lá já minha. Eu tinha um. Um vale. Um vale não, eu tinha um. Ela, ela sempre me desafiou. Cada gol que eu fizesse eu ganhava na altura. Ela, ela vendia um pitbull. Ah, Deus, era grande assim o um sanduíche. É. Dava pra oito pessoas. Vixe, assim. mano. Ah, o bicho era bom demais. Era da, eu dividia, compartilhava lá com meus colegas. Isso era só depois jogo, né? Sei. Eu nunca comia durante a semana, nunca fui um cara também pra. Exagero, sim. Mas aí a tia me desafiou. Eu falei, tia, aí eu gostava muito desse pitbull e era um lanche caro na altura, sei, sei, né? Sei. Era um lanche caro, então eu consegui, naquele ano, eu ganhei 15 pitbulls. Que eu uhum. fiz 15 gols Eita durante todas cara. as competições. Campeonato Paulista, Copa do Brasil e a Série B. Então a torcida é... é torcida lá do Palmeiras. Era, era. A, a, aquele ano, a torcida se envolveu muito. Por isso que eu, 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 eu quero resgatar isso aqui, Mossoró. Nossa. Eu quero que a cidade, ela, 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 ela abrace o time. Eu quero que a cidade, os torcedores, abrace a equipe, apoie Sei. Sabe? É, é, não na primeira derrota, na primeira dificuldade, eles já começam aí, a Abandonar. fazer como fazer É, porque assim... É um processo. Sim. né? O Paulista, ele, ele passou por um, por um processo e depois ele começou a colher. Verdade. Né? Então, não foi só naquele ano que eu cheguei. Na Eles maior... já vinham se organizando e aí eu chego naquele ano, passamos mais dois anos ainda uhum. para depois ser campeão. Sim. Então o Potiguar, ele tá nesse momento agora aonde tá todo mundo se envolvendo, é. tá todo mundo abraçando e eu quero que isso continue, eu quero eu, que isso aumente, eu quero que a cidade, Eu acho que a cidade tem que estar tá mais envolvida com o time, tem que estar tá mais conectada. É. Não podemos ter torcedor aqui quando vir jogar América e ou ABC ou Potiguar Novo, tem que ser o pessoal do Mossoró, tem que torcer pro Potiguar, o paraunas, também, se o né? Baraúnas ou o Mossoró subir, temos que apoiar também, Verdade. temos que ser forte fora de campo, Verdade. temos que ser unido, pra dentro de campo a gente tá forte. Verdade. Porque da mesma forma que eles fazem lá. A gente quando vai lá tem tem nós somos prejudicados pelas, pelas arbitragens, so, eles são influenciados por isso, porque é Mossoró, só tem um time Total. mas mesmo assim a gente vai mudar, porque a gente não vai aceitar ser prejudicado por juiz nenhum a gente vai vetar os hábitos que nós conhecemos que tem má intenção, Entendi. a gente não vai deixar que isso aconteça, mas precisamos estar forte precisamos que os empresários se juntem, a prefeitura nos ajude, como é. tem ajudado, a prefeitura tem sido é, parceira nossa mesmo ah. nosso prefeito Alisson tem, tem colaborado bastante com a gente, show, show. é Júnior Xavier como secretário do, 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 do esporte também aí, tem estado junto, assim nós precisamos estar unidos fora de campo é. porque aí dentro de campo nós vamos estar forte O time chega forte, é verdade. Chega. Então a, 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 naquele ano, em Jundiaí, todo mundo era paulista. De Jundiaí. Todo mundo se envolveu todo mundo. Dele era, era todo jogo no estado, era 15 mil pessoas porque só, só só cabia 15 mil. Se, se desse mais, iria mais. Como aqui em Mossoró, eu quero também que isso mude. Precisamos ver um jeito, precisamos mudar a, alguma forma de. De caber mais gente, vamos derrubar aquele lado lá, faz o um modo geral, é, como era antigamente, exatamente. se não pode ficar lá em pé derruba, mas não podemos perder então, ali aquela identidade do Nogueirão, cara, que... precisamos colocar mais gente, 10 mil, 15 é. mil porque tem eu garanto a tá você lá parado, cara. eu garanto a você, as coisas caminhando como tem caminhado, a cidade, nós temos 300 mil habitantes é aqui, é muita gente, então o pessoal é carente de torcedor, é, é carente de futebol, Esporte. é carente de, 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 de um clube que seja diferente, Isso. nós precisamos ser diferentes dos demais, é. não podemos ser mais um clube normal, e o Porto Iguaçu a história que tem, tudo aquilo que conquistou, o Portugal é grande grande, gigante, é muito grande então gigante. precisamos que todos também entendam isso, ter essa mentalidade e dizer assim vamos apoiar, se não for no primeiro ano vai ser no segundo é. eu garanto a você, David, que em três anos nós vamos fazer história aqui em Mossoró eu tenho certeza, meu amigo, e com essa sua vontade e o seu know-how, porque a partir daí do, do Paulista de, de Jundiaí ele teve todas essas, essas propostas, né e aí foi realmente onde ele começou a levar o nome de Mossoró por Pro mundo, é, né? eu fui ali Fala pra... um pouquinho aí, assim, porque o nosso tempo tá corrido a jogo, tá acabou demais. Vamos passar então, pelo então, Inter ali também, porque né? Não, porque. Aqui, aqui tem outro podcast de 7 horas da noite, das, das, das 7 horas da noite Vamos continuar, vamos pegar o horário do é. cara também aí, vamos. É, é, aí tá danado. E aí eu fui pro Internacional, eu escolhi a proposta, teve do Flamengo, um time do meu coração, mas aí ali naquele, como você falou, o Márcio é profissional, e ali eu, eu vi todo o projeto, tudo que envolvia a grandeza do Internacional e é tanto que eles falaram vamos ganhar tudo só não ganhamos o brasileiro porque não deixaram naquele foi em 2005 foi exatamente o Corinthians então levar o brasileiro mas a gente conseguiu conquistar a Libertadores da América conseguimos campe é, campeão mundial no ano seguinte Campeão da, sul, da, da Recopa Sul-Americana. E aí foi tudo aquilo: é, deixar o nome gravado no Internacional. Você fez parte de, daquilo tudo. Fiz parte daquilo tudo, daquele grupo vitorioso. Inclusive, Presid... hoje você postou nas suas redes sociais um vídeo do, da, da Campeão da Libertadores. Da Libertadores. Hoje completa, hoje completa quantos anos? 16 até? anos. Eu 16 eu anos, isso mesmo. 16 anos, tem esquecido já. Marcelo é se completa sabe de tudo ali. Grande Marcelo. É. <laughs> 16 anos, Mas postou hoje ele lá no, junto com a equipe do Internacional Campeão da Libertadores. Ali é uma seleção. 2005. Que, gol, que grupo? Treinador. treinador Começou com o Murici no ano 2005, final de 2005. Depois Abel Braga. E, e fazer história no internacional é diferente. Hoje eu, eu voltei no Sul ano passado, fui lá jogar um Master pelo Inter. Foi, né? foi fui lá jogar um. um... Estamos jogando a competição ainda do, da, da Copa Master, né? Copa do Brasil. E aí, rapaz voltar lá depois de muitos anos e ser recebido da forma que eu fui não tem nada no mundo não tem dinheiro nenhum que pague ah. sabe é, é o reconhecimento um do fanático ali cara é, é rapaz, ali é diferente um eu grenal te, ali eu tive lá agora recente um grenal refanato. ali é diferente é diferente é diferente. é diferente e aí pronto aí depois dois do anos inter, lá aí eu me lesionei tinha uma lesão do pubis né pois e dia, aí mas é uma lesão séria né é uma lesãozinha bem chata tal eu passei um ano evitando evitando mas tive que fazer cirurgia já não tinha mais para onde recorrer tinha que ser cirurgia e aí, depois da cirurgia, eu volto ali ainda no ano 2007. Eu ainda jogo gaúcho, mas com muita dificuldade, me precisando soltar, e o Inter é, começa a mudar em termos de, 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 de elenco. Eles queriam reformular, é, reformular ali o, resta, o o elenco, né? Mudar, fazer contratações e, e começaram a contratar e falaram: Márcio, tem uma proposta para você do Atlético Paranaense, do Vasco, de alguns times do Brasil. Quero que você peça o que for melhor para você. O Inter, vai, se quiser ficar aqui, você fica. E o meu filho, na altura, tinha acabado, nasceu, Nicolas, Sim. em março, isso foi em março. E eu falei para eles: olha, agora eu não vou sair ainda. Deixar meu filho é, curtir um pouquinho meu filho, então, já que eu não tô jogando muito e tá? tal. Então, eu vou curtir um pouquinho meu filho, sabe? No Brasil o calendário é essa, essa loucura toda. E aí fiquei ali, aí quando chegou no mês de julho, apareceu uma proposta para mim, pro o E esposa acompanhando você Sim, sempre, sempre, sempre juntos, sempre juntos ali e tal. É... que não é fácil também, né? Não, Mas... é porque ela deixa de viver tudo aquilo, viver a... os sonhos é... dela, pra né? Viver os seus. Para viver os meus, é, é, é uma decisão bem difícil, bem bem complicado. E estamos juntos até hoje, né? Nossa. Né, David? E, e Deus tem nos abençoado Nossa, aí. Massa, tem sido bacana, tem sido, tem sido legal mesmo. E aí sim. eu chego, é, chega em julho, né? Chega em julho e, e chega uma proposta do marítimo é, da ilha da Madeira em Portugal. Sim. Eu não conhecia. É, mas aquilo me atraiu bastante, a Europa. Europa, né, cara? Então. Espetacular. E, e aí aceitei o desafio, eu fui como empréstimo de um ano pelo Internacional, o cara conseguiu lá o um empréstimo e tal, e fui. E aí eu cheguei lá, o treinador é Sebastião Lazarone, na altura, uhum. Sebastião Lazarone, mas tive dificuldade para me adaptar, para a também, para minha esposa, não foi fácil na altura. Tivemos bastante ali no início uma dificuldade muito grande, Nicolas era muito novo, tinha quatro meses apenas e tal. Shhh. É a, mesma, é a mesma língua, é, mas é cultura diferente. Diferente de tudo. Bem diferente. É mas na Ilha da Madeira. É. Então, para a gente sair dali, tinha que, tinha que ir de avião, não Sério? podia. É, porque cercado de água, tudo. E aí foram seis meses, assim, bem complicado, bem difícil. Então, é, mexeu um pouquinho na, na minha parte emocional. Eu não conseguia desenvolver meu futebol. E o Lazarone teve muita paciência comigo. O presidente o marido também tiveram paciência comigo. Souberam esperar. E aí depois de um ano bem. Seis meses bem complicado. Quando chega em janeiro, que é o retorno, né? Começa o segundo turno. Sim. Eles até chamam é, campeonato de inverno, que é muito frio. Sim. Só que aí o frio me fez bem. Foi bem você vê como é, que é as coisas, né? O Nordestino foi sai daqui. Foi mesmo, massa. E aí eu comecei a me sentir bem. Foi onde eu fiz. Porque aí vai de janeiro a maio, pra você ver, né? Então foi onde eu fiz quatro meses de campeonato muito intenso, muito forte. É tanto que nos últimos jogos, é, em sete jogos pra acabar. Em cinco jogos pra acabar o campeonato, eu faço sete gols. Xiii! Então ali aí começa a ser destaque também em Portugal. A gente conseguiu classificar o time para uma qualificação da Liga Europa, uhum. para jogar o playoff da Liga Europa no ano seguinte, Já depois de muitos anos, o Marítimo ficou em, quinto, ficou em quinto lugar no campeonato. E aí apareceu o Jorge Jesus. Um dia eu estava, eu lembro até hoje, eu estava no supermercado à noite. Estava em Porto Alegre, tinha que me representar o Inter. Sim. E aí ele me ligou, Jorge Jesus, e eu tava no mercado. Isso era o quê? Umas 7 horas, oito horas? Você lá já era bem tarde. apresentar ao Inter. Ao Inter, porque o, o Maricho não tinha condições de comprar. Que o Inter, o Inter posto. só ia deixar se fosse para vender. Que esse foi o acordo. Sim. E, aí, e aí o Jesus liga, perguntando, falando que é ele. Eu falei, mas Jorge Jesus, uma hora que lá já era bem quatro horas a mais, né? Sim. Ele disse, não, sou eu mesmo e tal. Quero te contratar para o Braga, você quer ir? Eu falei, claro que eu quero ir para Braga. Ele, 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 era, ele era o atual técnico do Braga. Isso, tinha sido contratado, e tinha carta, carta branca para contratar e que trazer massa, quem ele cara. quiser. E eu falei, vou sim. Agora sim, eu quero ir definitivo já. Já quero ir já para ficar direto. E, e seria bom se o Braga pudesse comprar. Eles, ah, quanto eles querem? Fala, você não, fala aqui com esse cara do Inter. Aí passei o diretor, passei o diretor do Inter. O telefone eles entraram em contato. Mas ficou de uma semana. E ele já ligou, ele falou, pode viajar amanhã, pode vir embora. Eita, coisa boa! O Jorge Jesus foi um cara bem importante nessa minha, nessa minha mudança até de postura como jogador. O Jorge Jesus, eu. eu, eu é, o lazarão foi aquele que me abriu as portas né, na, na Europa, Sebastião Lazarão, eu sou muito grato a ele. E o Jesus foi aquele que me moldou como atleta, como, como jogador tático e, e até mesmo como pessoa, no sentido de, de para que a gente pudesse crescer, a gente tinha que viver muito mais futebol. Sim. E eu já vivia. E depois de Jorge Jesus eu comecei a viver muito mais. Você passou a tempo com Jorge Jesus? Passei um ano. Um ano. Um ano ele um sempre um ser só. treinador. Ele ser meu treinador. E hora que eu joguei pouco com ele, viu? Sei. Eu fiz poucos jogos como titular, mas era uma peça importante na, na, no time dele. E ele sempre falava para mim: eu tô preparando vocês, eu tô preparando vocês. Pro próximo ano a gente vai ser campeão. Ele falava dessas, dessas palavras, ele falava: vamos ter calma, vamos ter paciência. É uma formação de um time novo, de um clube onde ninguém acreditava no Braga. Falava que o Braga era celeiro de jogador, ce, é, cemitério de jogador, cemitério de treinador. Afundava só os jogadores e Jesus inverteu tudo aquilo. O nome já diz Jesus, né? Abençoado por Deus. Ali. Então ele é tudo aquilo que, o, que a galera do Flamengo Fala. viu mesmo. Né? Ele é diferenciado. Ele é diferenciado. Ele é, é, é realmente um desses treinadores aonde ele faz a diferença, onde ele vai. Nossa. Pelo trabalho dele. E aí no ano seguinte ele recebe a proposta do Benfica, ele vai se embora, mas ele deixou o Braga muito forte. Muito bem. Interessante é que no ano seguinte. A gente vai brigar diretamente com o Benfica, quem é campeão. E ficamos até a última rodada. Foi mesmo. Cara. Até a última rodada. E aí, no final, ele dá uma entrevista e fala assim: hoje eu sou campeão e vice do campeonato. Ele falou. Ele falou desse que jeito. Que massa, cara. Então, é, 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 é um cara espetacular. E ali começa a minha história no Braga uma história linda de cinco anos, com conquistas. Anos no Braga. Fomos duas vezes para a Liga dos Campeões, disputamos fase de grupo. Eu lembro consegui você Consegui realizar sonhos Champions. ali, a Champions League é, é diferenciada. Aquele hino é de arrepiar de verdade. Massa. Você não só sente quem tá na televisão, mas quem está no campo sente muito mais. Eu lembro que eu, a, minha, a minha estreia como jogador, é, como titular, foi em Partizan, em Belgrado. Contra o Partizan, em Belgrado ali. Na noite anterior a gente teve, teve um terremoto lá, parecia que o hotel ia cair. Sério, cara? Foi assustador de, de 5.8, foi bem forte mesmo. E, e depois lá no jogo, ele lá, como era um time preto e, e branco, o, o, a estrela vermelha, por ter a cor vermelha, não, o outro time da cidade lá não usava nada de vermelho. Então, a cidade eu lembro até hoje, o estádio assim, ó, bem parecido aqui, ó, preto e branco, assim, a coisa mais linda. E o hino começa a passar e passa a câmera ali. Aí passa um filme aqui na sua cabeça, sabe? Caramba! Eu lá em Mossoró, Eu lá no Alto do Xerém. Xerém. <laughs> e tô aqui diretamente na Champions League. É, é Deus. Deus. Eu falo Deus. que é Deus, nunca é sorte, não. É Deus e muito trabalho. trabalho. Muita dedicação, muito esforço. E acreditando, eu falava, ah. eu vou chegar lá. Eu vou chegar lá. Não esperava chegar tão longe assim, né? Ah. Mas aí desafios vão aparecendo e você vai encarando. Eu, eu nunca, eu nunca coloquei, ah, porque o David não gosta de mim, porque o Marcelo não, não me aprova. Eu nunca coloquei isso como desculpa na minha vida. Ah. Todo desafio que aparecia e eu queria provar para ele que eu era capaz. Ah. Sabe, mesmo em meus dificuldades, falar outra língua. Por exemplo, quando eu fui para a Turquia, eu vou passar aqui os resumos, senão não dá para gente terminar. <laughs> quando eu fui para a Arábia Saudita, por exemplo, não falava nada inglês, nada inglês. Teve que desenrolar, lá. Eu, para mim, eu, eu, lasanha, comia a mesma coisa, lasanha, inglês. Eu passei quase três meses que eu fiquei sozinho lá. Minha família não conseguiu ir logo de início. Só lasanha. Aí eu ia pro shopping, só apontava para assim, até com medo de falar. Eu tinha medo de falar com os, com os árabes lá. Eu só apontava que era lasanha, era lasanha. Eu cheguei na altura do Ramadã, então eu só abri os restaurantes, tudo, só abria lá a partir das oito e meia da noite Eita. quando realmente escurecia tinha dia que começar a escurecer mais tarde só abria mais tarde Shhh. o nosso trem era onze e meia da noite então, a hora que eu ia comer ali, então eu comprava muita bagana para comer em casa. Foi um tempo bem difícil, bem complicado. E aí, Outra eu comecei... cultura, né? Por causa da cultura também, né? E aí eu comecei a estudar inglês, comecei a aprender. Então, eu passava meu tempo lendo livro, inglês, ia para pro, os aplicativos. É, comecei a estudar ali bastante inglês. Então, comecei a desenrolar já. Sei. E aí já foi saindo algumas palavras, já foi melhorando. E aí depois eu vou para a Turquia. E aí, já estou um pouco mais adaptada né? Na Sei. Turquia, por exemplo, passei uma situação é bem interessante para você ver mesmo eu meus 30 anos Sim. eu já fui provado ali na Turquia às vezes assim será que ele é capaz de jogar aqui na Turquia Sim. eu chego lá com um contrato tudo certo faltava dois dias para fechar a janela oh. e o meu contrato tava tudo certo já um ano de contrato com renovação automática depois de, de 20 jogos tinha uma, uma renovação automática eu tinha que jogar os 20 jogos como titular para renovar até aí tudo bem eu tinha mas aí depois eu, eu fiz, passei o dia todinho no hospital. Lembra até hoje? O dia todo dia, pai, super cansado. Voltei pro clube na hora do treino deles. E o cara demorando, demorando. E aí depois o meu já chegou assim: Rapaz, os caras estão com a conversa ali que você pode ter um problema no tornozelo, que eu já tive uma lesão bem séria no tornozelo. Passei por cirurgia também e tudo. eu falei assim: mas eu nunca tive problema, já passou quatro anos, porque isso tinha sido em 2010, e eu tava lá chegando em 2014. Sim. Mas nunca tive problema, nunca mais parei, nunca mais tive lesão, nada. Sempre jogando, se ele pegar meus históricos Ah, mas estão falando, carro do salário, isso, aquilo, outro, tal, isso aqui. falei, não, peraí, então. Aí fui olhar o treino, olhei o treino, visualizei, olhei assim, eu falei, eu jogo fácil nesse time. Fui para casa, fui pro hotel, deitei, fiquei pensando, aí liguei para minha esposa, Paline, pra Aline, expliquei para a situação e tal, o que é que você acha. mas não, a decisão que você tomar, eu tô contigo e tal, tamo junto. Liguei um, pro, pro meu ex-empresário na altura, que era meu empresário tal, falei com ele também, tudo. E aí, fui dormir. Falei, senhor, tá em tuas mãos, o senhor me dá paz amanhã, quero acordar em paz amanhã. Para resolver bem. Para me resolver bem, que era o último dia. Ou eu ficava desempregado, não tinha mais janela nenhuma para me jogar. E aí, acordei em paz, acordei feliz. Aí, fui liguei para o empresário que estava lá, falei, vamos assinar. Ele, mas desse jeito, eu falei, vamos assinar. Aí, cheguei lá, falei pro cara, eu não falava um pouco inglês ainda. Aí, eu falei para ele é, que eu aceitava essas condições, mas aí eu queria, do o ano seguinte, eu queria assim, assim, assado. Aí eles, tá feito, isso não é problema. Aí eu com sete jogos, com sete jogos o presidente na altura, que não tava lá, tava viajando, ele chegou de viagem. Eu com sete jogos no um time, ele me chamou, aí falou. Aí eu tinha ficado de fora um jogo por lesão, eu me lesionei, aí eu já contei, falei, cara, eu fiquei Sim. fora da estreia, fiquei fora dois jogos, já faltava 32. Eu tinha jogado cinco, faltavam mais 15 jogos ainda pra, pra me renovar, né? E eu aquela tensão toda e, e eu tinha lá no contrato que se eu machucasse jogando, eu durante dois jogos eu recebia o prêmio normal de jogo. Sim. Só que meu prêmio no contrato era maior. E aí eles, não, a gente vai pagar do contrato, porque é assim que funciona, mas do jogo a gente não vai dar não. Eu falei, não, tudo bem. Aí o presidente me chama, chega de viagem me chamou na sala dele. Eu lembro até hoje, eu arranhava um pouco o inglês, aí o cara sentou do meu lado e falou, é, he won't speak with you alone. Aí eu falei, meu Deus do céu, eu só entendi ele que ele. ele quer que... falar com você sozinho. É, né? aí eu falei, Jesus, o que é que isso? E ele não falava inglês. Sim. Aí todo mundo saiu da sala, e aí ele me deu um envelope. Ele me entregou um envelope assim, disse é, sendé, tipo, send, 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 que era pra mim. Sim, Até sim. eu entendia é turco, né? Turco. Aí eu disse, tudo bem, entendi. Aí depois os caras voltaram pra sala. Aí ele disse, pediu pra mim guardar, né? Pra ninguém ver. Aí os caras sentaram aí, ele começou a falar que queria renovar o contrato comigo. Aí eu falei, mas não, não tá no contrato que eu tenho que fazer X, x jogos. Ele, não, não, ele disse, já tá renovado automático. Você vai ficar aqui mais um ano, ele quer botar uma opção de mais um ano para você ficar no clube, para você já desenvolver seu trabalho normal. Pela sua postura, acima de tudo. Sete jogos. Eu tinha acabado de chegar no clube, fazia um mês e meio que eu estava lá. E mas... ali também começa uma outra história no Bachac que até hoje, esses dias ele o que Xerri, é Madipa, o Medipol que Xerri, e pra você ver, eu já fazia um tempo que eu, eu sempre falei com o presidente, sempre tive contato próximo com ele, mas depois dessa minha volta pro Brasil, eu falei uma, duas vezes com ele, meu aniversário, o aniversário dele, final de ano, já fazia um tempão mesmo que eu não falava com ele... E, e no sábado de manhã, a gente indo pro treino, ele é louco pelo meu filho, ele é, ele é apaixonado pelo meu filho, até por falar turco, ele gosta sei. muito dele. Seu disso. filho fala turco. Fala fluentemente, Eita, é o Nicolas fala. E aí, através do Instagram da filha dele, que o presidente não tem Instagram, não tem sei, WhatsApp, sei. não tem nada, ele fala. Ele falava, às vezes, por mensagem de, de, de texto, tudo hum. comigo. E aí ele mandou um áudio do, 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 do Instagram da filha dele pra Nicolas, Sei. dizendo que tava com saudade da gente, que, que a gente era importante para ele, que a porta estava sempre aberta, o dia que eu precisasse voltar na Turquia, Legal, era cara. só falar com ele, tá? Então, assim, temos essa, essa conexão, você vê, num um período que poderia ser difícil, isso. que eu poderia ter recusado, que eu poderia dizer, tá bom, eu não quero não, eu poderia ser orgulhoso. Foi, foi um teste para você, isso aí, E aí, aí é, Eu acho que quando você, você... Você quer vencer na vida, é, é David, lógico que... que Dependendo da corrida que você vai querer correr, por é exemplo, eu, eu sempre sonhei em jogar futebol. Eu não poderia jogar tênis. É. Né? Então, o pessoal tem que entender qual é a sua corrida. Verdade. O pessoal tem que entender aonde você é melhor. E eu é. sabia que eu, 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 eu sei do meu potencial, eu sei da minha qualidade... E se ali era um lugar, um lugar legal para você ficar realmente às vezes a gente tem que Saco. dar um passo atrás e o coração o coração ele sente, a sente. Pô, sabe ele não eu vou ele te dar um dar passo paz. atrás daqui para dar 10 na frente ele te dá paz né eu poderia ser orgulhoso com a maioria Nossa. das pessoas hoje na vida são elas certo. têm o orgulho elas preferem morrer com a razão do que dar um passo atrás e depois dar cinco para frente né então eu acho que muito na vida parte da decisão que você tomar não deixe que o orgulho seja maior do que você sente pelo outro. Certeza. Ou sente pela, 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 pela sua profissão, pelo aquilo que você quer, né? para você tomar a decisão certa. E, e, e pense se é aquilo que você quer, você consegue. Show de bola. Show de bola. É muita história boa, viu? que do meu amigo Márcio Mossoró. Daqui a pouco ele vai dizer quanto tempo ele ficou lá pela Turquia, né? Ele também jogou em outro time na Turquia. E como foi a vinda para Mossoró, né? Muito Estamos papo, chegando muito Vamos chegando, chegando, vamos chegando. <laughs> Quero agradecer ao pessoal das duas representações, minha gente. Isso mesmo, as duas representações tá trazendo marcas para Mossoró como mococa, que é uma marca que vende muito aí o pessoal que faz aí o creme de ninho do açaí usa muito o, a mistura láctea da mococa, né? O pessoal que faz bolo, que faz pudim usa muito a mistura condensada também da mococa, uma marca que vende demais. E quem traz para Mossoró é o pessoal da dois representações. E além dessa marca eles vendem também o arroz fazenda, é o arroz que vende mais e tá aí na tela VT. Segura aí. O arroz fazenda é uma rica fonte de fibras, minerais e óleos essenciais. E o que é melhor, rende até 20% a mais na panela. Arroz fazenda, satisfação que vem de família. Beleza, beleza, galera daí do arroz fazenda, tamo junto, meus amigos da dois representações, da Erickson, Jefferson. Sempre juntos aqui com David Almeida. Valeu, parceiros! Hoje entrevistando aqui nosso amigo Márcio Mossoró, um cara que tem uma história belíssima. A gente tá conversando aqui já há mais de uma hora, ele, já, ele só contou metade da história. Dele. <laughs> Meu amigo é história, né? É, exatamente, foram sete anos na Turquia. E sete aí anos. passou mais sete anos na Turquia. Jogou no, no Bachak É. Eu joguei cinco anos de baixate aí e depois, depois joguei mais um, um ano e meio no, no gostep em izmir e aí depois eu fui para o mesmo time da outro, o outro rival da cidade é, o altai onde eu fiquei só cinco meses né um clube da segunda divisão que na altura conseguimos o acesso pra a primeira divisão e tal então é, é história que nós temos certeza pra contar, e aí passa. veio passar férias em mossoró foi. E como foi a decisão de ficar por aí eu aqui? tinha mais um ano de contrato com esse altai né? eu tinha mais um ano o time tinha subido para para primeira divisão era era o que eu planejava acabar jogando a primeira liga lá né uma observação seu filho tava treinando nas categorias de base lá em qual Isso, de Saltai nesse ano que, que já tinha da idade dele tava em pandemia e ele conseguiu ficar um tempo comigo lá em Smir onde ele ia treinar Nossa. e ele tava bem feliz tava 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 contente poder estar tá, estar tá jogando com 14 anos né isso ele já desenrolando turco, já? já de boa. Cresceu lá, né, na realidade. Ele, ele nem acha, eu vou até falar que ele nem ele nem gosta quando eu falo que ele fala melhor turco que português. Sério? <laughs> então ele já conhece mesmo. Conhece, conhece. Ele é bom, ele. graças a Deus. A infância dele é foi inteligente. Lá. Foi, todinha. Ele, inglês... ele foi com quatro meses para para ele foi com quatro meses para Portugal. Portugal. Né? Então, Portugal nós já... voltamos, ele, ele já tinha, já tava com 15 anos quando nós voltamos. Então foi... foi então a ele a é mais toda. europeu do que Moçaraense. É sim, é sim. <laughs> Mas quando vem para cá, não quer voltar, não quer sair daqui aqui não, gosta o de Moçambique, é, tem o é, sangue, tem o sangue, tem o sangue, <laughs> o sangue, do, sangue. Tem o sangue de né? tem o sangue, e é. aí, e aí o clube com, com dificuldades financeiras, eu tava lá já há cinco meses, eles só tinham me dado a luva, Foi e dele. não tinham pago nada de salário, Pish. e aí eu vi que tava complicado, até porque também eu não joguei, eu não joguei a fase final, por decisões do treinador, eu não joguei, não consegui é, contribuir dentro de campo, mas fora de campo eu ajudei, fui importante, eu sei da minha importância, sei. E eu tenho uma história muito bonita é, na Turquia, né? Eu não poderia manchar daquela forma. Falei com o presidente do clube, não obtive resposta. O um cara que se escondeu, um o cara mesmo? que foi bem transparente comigo. Foi na minha. Eu fui na no escritório dele. Ele me ligou um domingo à noite. Queria ter um projeto bacana comigo, um projeto legal. E, e eu também apresentei o meu projeto para ele qual seria. Então encaixou. E depois o cara sumiu. Sim, é tanto que hoje não é nem presidente do clube mais, um o cara que nem, só Deus sabe onde é que ele anda. E aí eu tinha um ano de contrato, tenho o direito de receber meu dinheiro. Mandei um aviso pro clube, o clube não me respondeu, e aí entrei na FIFA. Foi mesmo. Foi. Entrei na FIFA e, e ganhei. a causa ganha. Tenho um salário, é, é contrato válido. E aí ganhei o processo, já tá com mais de um ano. Isso agora é questão de tempo para que o dinheiro venha. Mas né? rapaz, É, um, bem, um pessoal bem responsável. E aí começou a passar algumas coisas, né, David? eu falei, pá, eu não, não queria ter, ter saído assim, eu não queria encerrar minha carreira dessa forma. E aí comecei a ver algumas coisas, e aí eu já comecei a visualizar. Eu, eu sempre tive o sonho que o, meus pais pudessem ir a um estádio me ver jogando. Nossa. E aí eu tive tempo, eu falei, não, eu vou pensar. Aí foi passando, setembro, outubro, novembro. Aí foi chegando ali, no, chegando novembro, aí eu comecei já a pensar. Eu falei, ah, por que não jogar um campeonato no Rio Grande do Norte? Aí eu lembro que na altura do Djalma foi até no, no meu escritório. A gente conversou, ele mostrou um projeto dele tal, bacana, mas muito sozinho. o presidente é, do Potiguar, né? Isso, atual presidente do Potiguá. Mas muito sozinho ainda, sabe? Muito solidário, é, é... não senti tanta firmeza. Você sabe que, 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 que as coisas aqui não é fácil, é, né? não, não são pode... fáceis, né? E aí eu não senti tanta firmeza. Aí fui fazer um jogo. Eu lembro até hoje, fui fazer um jogo em novembro, fui fazer um jogo em Natal. Fazer um jogo em Natal através do meu amigo Adrier, um, um jogo lá é, semeando as Vidas, Vidas para Cristo, uhum. onde a gente arrecada as cestas básicas ali para doar as pessoas carentes. Foi um bem legal, foi um dia bem diferente. Legal. E aí tinha um. Eu, eu, eu liguei o Marcon de do Marcondes, presidente do Globo, Sim. tinha me ligado. Eu iria ficar o final de semana em Natal, tem um casa lá, iria ficar por lá com minha família. A gente iria passar o, o sábado e o domingo. Aí marquei duas reuniões aleatórias assim com o Moura. Do, do, América, do, do América e o, e o Marconi do grupo que a gente vinha falando, o Moura Sei. vinha me ligando já há muito tempo, o Moura é um cara espetacular, o diretor ali do América, é, junto com o presidente Souza, e a gente vinha trocando algumas ideias, eles tinham um projeto bacana, tudo. Souza hoje é, é o presidente, presidente é é É, assim, é, é, não gosta de, tá né, é, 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 de aparecer muito Souza não, não gosta de aparecer muito não. Souza é outra história bacana também. É, é, bem legal, uma história riquíssima assim de... de, de... De, saiu do nada do também. Do nada também, né? Bem legal, bem. Ba... E aí pronto, foi trocando, aí com Marcão, as coisas não, não aconteceram da melhor maneira possível, tal, não pelo que ele ofereceu, mas sim pelo projeto. Sim. Meu projeto era era outro completamente diferente. Uhum. E aí foi uma, uma conversa com o Souza em 10 minutos, 10 minutos, uma segunda-feira de manhã. Eu lembro até hoje, é, eu mostrei meu projeto para ele qual seria, ele me mostrou o dele. E, e aí, fechamos o contrato. Aí eu Sim. resolvi ficar pelo América. Eu falei, mais fácil meu pai aqui, vir aqui em Natal, Natal todo. eu também tive sempre vontade de morar em Natal, passar uma, uma temporada em Natal. E pronto, conciliou uma coisa com a outra, foi dando certo. A senhora contempla ainda? Ah, eu acho que foi em novembro, acertei o contrato. Fiquei em novembro, dezembro, janeiro ainda. Três meses ainda. Sim. Mas se você me perguntar se foi feliz, eu não. Foi mesmo. Para você ver como é que é as coisas, né? E aí, e aí a gente fica, às vezes, perguntando. Por que não foi feliz? Não, são decisões na nossa vida. A gente nunca sabe é, se está tomando a decisão certa ou não. O tempo vai dizer. Isso. O tempo, o tempo mostra a você, né? E aí eu lembro que quando eu cheguei para apresentar num, num, um, você vê um ponto que a gente sente já. Quando eu vou, vou ser apresentado ao América, começa a acontecer algumas coisinhas pequenas que eu começo a refletir já. Sim. Falei, caramba, isso não poderia ter acontecido. Acho que já poderia estar tudo certinho. Sim. Aí fui juntando. O treinador o Renatinho, na altura, me recebeu de forma normal. Normal, né? Porque normal? Porque como você. Quando você começou o programa, você falou assim, se não for o maior da história do Rio Grande do Norte, de, eu um sou pelo um dos um, maiores. Até do Rio Grande do Norte. Com certeza, do Rio Grande do Souza, Norte. Souza, por exemplo, é outro. É. Tem outros jogadores ali do Rio Grande do Norte. É, mas eu senti um pouquinho de, de indiferença. Sei. Falei, será que o pessoal... Você me falou, olha, o pessoal do Natal não gosta do pessoal de Mossoró. Mossoró tem uma reixazinha Porque se é. você pegar... Vamos lá, David. Começar a imaginar, fazer cenários aqui. Se você pegar alguns jogadores veteranos que já vieram para ABC e América, eles nunca conquistaram nada aqui dentro. Tirando o Souza, que quando voltou, o próprio Moura, que quando voltou é. para jogar aqui, são jogadores diferenciados. Mas você pega outros nomes que agora não, não vem, vem na cabeça, mas que estiveram, que, que chegaram com moral no América ABC, porque conquistaram algumas coisas, mas não conquistaram tanto quanto eu. Verdade. E por que eu não podia ser recebido dessa forma? Porque eu fui recebido diferente, porque eu fui tratado diferente pelo treinador. Sim. Não que eu queria ser mimado, até porque eu nunca fui mimado na minha vida. Com respeito, né, Márcio. Mas eu sabia que eu tinha condições de jogar ali. Eu sabia da minha qualidade. Sei. Né? E aí eu comecei a sentir algumas coisas e eu falei: "Paz, tô recebendo um recado aqui do meu coração que as coisas não estão bem, eu não tô feliz". E aí comecei a ver, aí eu um dia eu falando com o Nilson, treinador aqui do Tá no Potiguá, mas antes ele vinha pro Potiguar. Ele falando, pô, fala com seus irmãos aí, eu tô, tô como treinador agora tal. Tá? Eu falei, pá, que legal, professor. Eu falei, não, surgiu uma oportunidade, eu dou um toque pra você. E aí, quando eu tô, eu tô, eu tô em Natal, eu recebo uma ligação dele. Aí eu disse, Caramba Nilson me ligando. E aí meu irmão me liga, fala assim: ó, oh, pode Padre com o Nilson, correu. Eu falei, não acredito. Foi mesmo. Aí eu pá liguei pra ele, eu falei, professor, seja bem-vindo à minha cidade. O que precisar? Nós estamos lá às ordens, eu tô aqui em Natal, mas a minha família tá lá em Mossoró, fique à vontade. E trocamos algumas ideias. Foi. E aí eu fui sentindo aqui, aí quando o Nilson viu, eu falei: "Será, é o treinador? Chamado, um chamado". Sabe, você começa a ficar inquieto, eu disse: "Pô, eu não tava nem titular no América, né? E, e eu vendo assim, eu falei: "Senhor, eu não quero acabar a carreira dessa forma". Eu não vim aqui para minha cidade para mostrar para os outros que eu sou o melhor, mas eu vim para minha cidade para terminar de, terminar de forma grandiosa. Da mesma forma que eu comecei, eu vou acabar. Porque eu não vou aceitar isso. Eu não aceito ser humilhado na minha cidade, na minha terra, no meu estado, no caso, né? Que eu tava próximo. esse assim, não, eu vou pegar minhas coisas e vou embora. E aí eu tive um jogo contra o Potiguar. Ele me colocou de titular, numa posição onde eu não gosto de jogar. Ele sabendo, Renatinho. Sim. E o time perdendo no intervalo, ele podia ter tirado o time todinho, mas ele escolheu tirar quem? Tirou você. Tirou. Eu falei, o time jogando contra o time na minha cidade, todo mundo vendo esse jogo. Era um jogo que eu esperava, por tudo que envolvia, lado emocional, família, tudo isso. E aí eu falei pro treinador, aí liguei pra Nilson à noite, eu lembro até hoje, liguei pra Nilson. A América virou o jogo, ganhou 3x1. E eu liguei pra Nilson e falei, professor, seja sincero, a gente conhece já desde que eu, ele jogava no, no Guimarães e jogava no Braga. Jogamos cinco anos um contra o outro lá. Sim. E, e criamos uma amizade, um laço muito grande. E aí eu falei, professor, seja sincero, eu tenho condições de jogar ainda. Ele, você tá louco? Você tá falando besteira? Eu disse: não, eu vou pro Potiguar. Aí ele vem mesmo e falei, vou, que eu, eu, eu poderia fazer só mais um jogo, né? E aí, se eu fizesse o próximo jogo com o América, era uma semifinal. Era uma semifinal, o América ia jogar no primeiro turno. Sim. E aí eu falei, professor, eu vou embora então. Aí eu liguei pro presidente do, do América, Souza, me encontrei com ele pela manhã. Eu falei, Souza, eu quero ir embora. E comecei a chorar na sala dele. Foi mesmo. E ele disse, o homem, o que é isso? Não faça isso, não. Eu falei, não, Souza, você foi jogar futebol, você sabe o que eu tô falando. Eu não tenho alegria pra jogar aqui. E aí, depois, durante a semana, aconteceram alguns episódios. Tentamos contornar. O Souza foi um cara que tentou intermediar o Moura. Mas aí veio também, depois, veio o Leandro Senna com opiniões diferentes. Que ele pensava diferente. Eu respeito. Ah. É, sou um cara muito respeitador. E eu tava dizendo pra eles, olha, eu não tenho espaço aqui no América. que vocês não querem aceitar que eu fui vencedor. Ah. Eu sou vencedor e vocês têm que aceitar. Mas como vocês não querem aceitar aqui, eu não vou ficar na situação. Agradeço Souza, agradeço Moura. Pelo tempo que vocês me acolheram aqui, vocês são uns caras sensacional. Ó, oh, presidente, tá aqui. Eu não quero nada do América porque eu não joguei, eu não quero salário nenhum. Pode pegar doido para alguém, ou fico. Não, você tá você vai receber. Eu falei, presidente, eu não quero. Combinado foi esse. Se eu jogar, eu recebo. Se eu não jogar, eu não recebo. Eu não quero nada. Não recebi um real do América. Fiquei lá os três meses. É, não, nunca faltei um treino. Me dediquei todos os treinos. Ajudei meus companheiros enquanto eu pude ajudar. Né? E aí, eu sou recebido aqui em Mossoró de uma forma que eu sempre esperei. Fui bem recebido, e aí, aquilo que eu falo: né? eu chego aqui em Mossoró no meu primeiro jogo em casa, com meu pai, com minha mãe, tia, primo, amigos, colegas, pessoas que nunca tinham me visto jogar. Verdade. E aí eu passo tudo aquilo que eu passei no Nogueirão. Segura aí que você vai dizer já já o que você passou. Quero agradecer o pessoal da Nonato Atacarejo que está com a gente também. Nonato recentemente teve aí sua reinauguração e foi top. Novos setores abrindo lá em Nonato e você vai conferir agora como foi essa reinauguração. Olha aí. A seriedade e a honestidade vence todos os objetivos. Começamos ali naquela esquina com uma área de venda de 30 metros quadrados. E hoje estamos entregando aos nossos clientes 1.600 metros de uma loja moderna e que atende aos anseios de todos os nossos clientes. Queria agradecer em especial ao meu pai por estar com a gente sempre, em todos os momentos que é necessário. E eu queria uma salva de palmas especial para ele. E também já para marcar essas palmas, a chegada dos clientes que começam a entrar na loja. Bom dia a todos. Perfeito, né? Uma das melhorias é porque o final de semana que às vezes pega a gente desprevenido né? Tem um domingo, os horários né? mais acessíveis, né? Pra gente soltar lá a produção um pouquinho e fazer carreira para cá, né? Vem é sempre aqui. Três, três dias eu tô por aqui, comprando, fazendo as compras aqui. Sabe que é mais bom preço, melhor preço aqui? É um dia de inauguração, é um dia de entrega, é um dia que a gente tem a satisfação de olhar no olho, seu Donato, de quem está produzindo e quem está empregando. É, Pablo, tenho a certeza que vocês estão fincando mais ainda raiz na cidade de Mossoró, porque toda vida que a gente tem a oportunidade de empregar uma pessoa, é uma família que a gente beneficia. É isso aí, faz uma visita aí a Nonata Tacarejo, Eu tô sempre por lá, toda semana eu tô por lá, mostrando as ofertas. Segue também no Instagram, arroba Nonata Atacarejo, sempre perto de você, supermercado do Precinho. E aqui com o Márcio mostrou, o papo tá bom, já o podcast mais longo aqui, viu? Da gente? É mesmo, é, pai. Eu falei pra você, não tinha hora é pra acabar não. É história. É, rapaz. E é porque estamos dando um. um Resumiu aí. muito, é... né, cara? Já estamos resumindo muito. Já estamos e, aqui e, na. E eu vou esquecendo também que é muita coisa que a gente vive, é muita coisa. <laughs> Na cabeça aí, não dá para lembrar de Mas tudo. Mas né? esses finalmente aqui tem sido momentos de muita emoção para você nada. aqui em Mossoró. Depois que você chegou, você muita chegou. Coisa... Você, você chegou para ser jogador, só que a, a coisa aumentou, né, Márcio? uma proporção bem maior, né? É, fala um pouquinho desse momento do jogo, né? Você chegou no, no momento do campeonato ali que tava é, precisando de você, tava, o que clube que aconteceu? Tava, tava passando por dificuldades, como sempre, financeira, jogadores que vêm de fora. É, não tinham recebido salários tal e muita coisa e eu sou eu vendo uma situação daquela eu, não... eu na minha cidade eu não poderia deixar passar Sim. né então eu, eu, eu me comprometi você com ele você é um cara que é gestor você é um pois. empresário então exatamente você, rapaz, você não não vai batendo uma coisa na mesa é porque é porque a gente a gente se preocupa muito né David eu eu, eu sou um cara que vim do nada né e conquistei muitas coisas. Assim, tudo com a organização, né? Mano? Exato, exatamente. Então, assim, eu sei o quanto foi difícil chegar lá, mas com muito trabalho, com organização e planejamento, dá disciplina. pra chegar. Disciplina. Disciplina, acima, a disciplina, além de, de, de ser disciplina no sentido dos gestores, muito mais disciplina de jogador. E na nossa parte hoje, como gestor, eu vejo é a organização. É, é você saber, por exemplo, não tínhamos condições de pagar jogador como Carlos Alberto, como Ramon, Os jogadores ganhavam 6 mil, 5 mil reais. Vamos abrir aqui o leque aqui. Eu ganhava muito, sim. sabe? Ganhava muito dinheiro para jogar aqui, pá. Eu vim jogar de graça. Sim. Eu vim jogar de graça. Ah, mas por você tem condições? Não, porque era na minha cidade. Eu acho que o clube estava passando por um momento difícil e eu podia sim jogar de graça. Como eu joguei e paguei para jogar, sim. paguei porque eu ajudei a cada um. É, ajudei não só no sentido financeiro, mas ajudei me comprometendo com eles, queria receber o salário deles todos. Sim. Já adianta aqui de primeira mão, que a maioria dos jogadores que terminaram o campeonato com a gente já receberam todos os seus salários, quatro meses de salário que trabalharam aqui, eles receberam Nossa. a maioria deles. Estamos finalizando com a parte da comissão técnica também, que nunca tinham recebido salários aqui. E estamos pagando a todos com o dinheiro da receita que nós temos. Então assim. Dessa parte de cá é só se organizar. É. Por exemplo, agora, fugindo um pouquinho do, do campo, na parte de, do, do, do sub-20. Com os parceiros que têm nos ajudado, o pessoal que tem chegado junto. Por isso que eu falo, tem muita gente que ajuda. É. Agora temos que ser transparentes. É. Né? É... Estamos com mais de 40 dias de trabalho. Receberam a folha de salário deles no dia certo, a comissão técnica que recebe. Legal. A alimentação da Casa do atleta nunca faltou. Eu nunca sequer recebi uma ligação e a tia, preocupada por fazer o almoço. Todo dia tem lá para nove atletas a gente dá alimentação. Sei. Dia do jogo, todos os jogadores vão se alimentar na casa do, do sub atleta, do Sub-20. Tem roupa de concentração, tem roupa de treino, transporte confortável para viajar. Que massa. Cara. Transporte. Já fechei com o pessoal do campeonato todinho. Já tá tudo ali certinho. Vai chegar o dia, a gente vai pagar. E o resultado tá sendo visto dentro de campo, porque o time tá se destacando. Não é isso? Como é que tá? Não, a gente, destacando no sentido. Como é que você quer o resultado? Lógico seria bom se a gente tivesse nove pontos. Sim. As coisas não estão acontecendo, mas eles estão vendo um ponto igual a diferente. Sim. No sentido de organização. Sim. Porque você tem que pegar o... agora, recente, né? É do campeonato? Zero, temos três jogos, temos duas derrotas e um empate. Ah. Mas o... a minha maior preocupação é a organização. Sim, eu sim. acho que o resultado ele é fruto quando você começa a organizar as coisas fora de campo. Vai dar certo. Eu creio que vai dar certo, eu creio que nós estamos no caminho certo. E eu não vou desistir desses meninos, uhum. porque são meninos que passam por dificuldades, meninos que têm problemas em casa, sabe? É, é, é tudo. É, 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 é você entender o que eu me passa que é muito fácil você jogar dentro de campo e vocês ah. que lutem não não, é assim, não, não. não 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 devemos ser assim você sua preocupação como é gestor, muito mais a forma grupo tá para o clube como um todo né Lógico, cara? nós nós temos uma, uma comissão técnica recheada de, de profissionais com excelente nós temos nutricionista nós temos doutor nós temos psicólogo do esporte Nossa Fran Lima Massa. então assim, tem todo um pessoal por trás dando suporte, porque nós acreditamos na mudança do ser humano. Nós acreditamos na mudança da organização do Potiguar. Então esse é o meu maior desafio. Lógico que eu queria que o resultado fosse agora, tivesse nove pontos, já ah, classificado. Entendi. Seria ótimo. Mas não, o resultado ele é fruto de um trabalho que você tem que dar continuidade. Verdade, verdade. Não pode ser só hoje. Ah, o Potiguar só se organizou no ano 2022, 2023 vai ser a mesma, vai ser a mesma não é, é um processo não é um processo. é um processo e agora dentro do Potiguar vai ser sempre assim tem que valorizar vai, o processo vai andar com as próprias pernas respeitando, cuidando do atleta, cuidando do ser humano é. para que ele possa ser além de um ótimo Atleta, ele seja um homem do bem também. Certeza. Que faça a diferença na sociedade. E aí você veio, o time tava. que quê? Tava. uma colocação não tão legal. Não nada, é? a gente tava ali até perigoso, Marcelo, mas da, da, da situação de cair. Cês. E aí eu lembro, né, quando eu voltei, a gente jogou contra o Santa Cruz, jogamos contra o Açul, perdemos contra o Santa Cruz na estreia do segundo turno, perdemos, empatamos com o Assul, time horrível. E eu falei assim no vestiário, não falei nada com nenhum jogador. Empatou fiquei... aqui dentro do aguerão. Não, foi lá. lá. Eu olhei assim, eu falei assim, eu falei, meu Deus Senhor, eu vim pra minha cidade, eu vou ser rebaixado com o time. É tudo que os outros querem, né? Aqueles que torcem contra, que é. sempre tem, né? E aí eu falei, Senhor, eu não aceito isso. Eu lembro que eu fui para casa, chamei o treinador que a gente sempre tomar um cafezinho para trocar ideias, é isso que eu falo, viver intensamente. Eu falei para professor, senhor é o seguinte, temos que dar uma uma limpada, Ele, mas temos poucos jogadores e aí eu falei assim, ou a gente limpa ou a gente não vai nem terminar o campeonato. Porque daqui a pouco vai começar a um minar o outro Vai começar a ir embora, não estão recebendo dinheiro É melhor a gente limpar o, o, o time agora, ficar com quem quer ficar E aí ele fez essa reunião O treinador, um cara sensacional O Nilson Correia Ele falou, ó, vai ficar esse, esse esse Os demais aí, pode falar com a diretoria E aí você Você começa a ganhar o um grupo, sabe David? Porque o futebol, tem que para aquela coisa individual Porque eu sozinho, o Márcio Mossoró sozinho É como eu estou falando Rapaz. Não faço nada é coletivo, futebol é coletivo, futebol é família, futebol é grupo. É. E eu tenho falado pra esses meninos, eu falo assim: ó, eu prefiro ter um grupo do que ter um Messi, do que ter um Pelé, do, é. do que ter um Romário, do que ter um Neymar. O que é que tá acontecendo no PSG aí? Você vê tudo isso, é. é, é faltando é muita, grupo ali, tá é, muito, faltando é, grupo. Muito, é, muito, é muito eu e pouco nós. É. E, e aonde eu trabalho, quando onde eu passei, sempre foi muito grupo, nós. Nós vamos vencer. Juntos somos mais fortes. Juntos vamos conseguir. Juntos podemos. Então, eu acho que no futebol é isso, é muito coletivo. E, e eu tô. Tentando passar para esses meninos o que a gente passou pro profissional. E aí, dali em diante, a gente começa a dar uma reviravolta, a gente vira a chave e a gente começa a dar um passo bem importante para conseguir é, terminar o campeonato de uma forma digna, foi. de uma forma honesta e de uma forma onde a gente honra a camisa do Potiguar. Porque quem veste a camisa do Potiguar só sabe quem sente. E aí, o momento, assim, eu acho que foi um dos mais marcantes da sua carreira toda, foi quando você fez um gol decisivo aqui. Como foi esse momento? Rapaz, se eu conseguir terminado de falar <laughs> eu vou eu vou eu vou explicar assim porque foi uma coisa de toda a minha vida como profissional falando da minha profissão e, e, e lógico também mexe um pouquinho com o meu emocional do, do lado Márcio né família tal aquela coisa toda né porque como eu falei eu sempre tive um sonho que os meus pais pelo menos meus pais que meus irmãos já foram é, minha irmã por exemplo também não tinha me visto jogar uma tia minha que eu tenho como a segunda mãe também Maria José também é que é irmã da, da, da minha mãe né Grandinha, tudo, e eles nunca tinham visto jogar no estádio. Então, não tinha aquela frustração no sentido assim. Eu acho que Mossoró inteira é queria ele ver jogar no estádio. Eu, eu, eu acredito. E é tanto, pra você ver, a mobilização foi tão grande, né, nessa altura dele, que nós conseguimos vender mais de dois mil ingressos antecipados. Ué. Nunca isso foi visto aqui na eu história é. de Mossoró. Então, assim, eu comecei a entender aquilo, falei, não, Deus tem um, tem um é. propósito maior. Por isso que eu falo, passar pelo processo é dolorido, dói, custa mas viveu o propósito, é. gente. E só sabe quem estava lá dentro. Eu acho que os vídeos, eu acho que até a minha a minha fala. Vamos lá, aquele momento ali, o Potiguar estava disputando o quê? Ali era, era, era um jogo que valia é, uma, classificação. uma classificação, praticamente diretamente para o turno, para a semifinal do turno, uma semifinal. E também ia dizer muito sobre nós se íamos a Série D ou não, porque os nossos adversários estavam perdendo e a gente precisava ganhar. E era um jogo difícil contra o ABC. igual e ABC. O ABC com um time maço, um time maço. E, e você sabe, né? Um jogo em casa, a torcida desconfiada. Contra o time de Natal. Exato. E, e naquele dia a gente não escutou uma vaia do torcedor. Então é isso que a gente quer. O torcedor tá começando a entender que quando ele tá do nosso lado, nós somos mais fortes. Aí. Eu... O jogo estava 1 é, um a 1 um. um, chuva, levando pressão do ABC, os caras perdendo o gol. E eu dizia, senhor, assim, e eu olhava para um lado, eu tentava puxar os meninos. Mas eu já estava super cansado, tanto fisicamente como mentalmente. Eu estava esgotado. Mas aí é aquela coisa, a força às vezes vem de dentro de você quando você menos imagina. Verdade. Mas por quê? Porque eu acreditava, porque eu sonhei e porque eu falei assim, eu vou conseguir. Eu vou chegar na minha cidade, eu vou jogar para meus pais ver e vai ser um dia inesquecível para mim. E aí Deus me presenteia com a bola, foi uma falta. Eu tava, eu lembro até hoje, eu caminhando aqui, ó, tinha dois zagueiros aqui do ABC, eu caminhando cabeça baixa, eu falei Senhor, renova minhas forças, Senhor, renova minhas forças, porque a gente precisa de uma bola. E eu vejo quando o cara pega a bola, o Harrison, um cara inteligentíssimo, ele olha para mim só olha só faz assim, ele levanta só os olhos, eu falei, ninguém viu isso, só eu e ele. E aí ele vai, ele corre, ele vai aqui, pega a bola rapidinho, põe aqui a bola e eu já começo a correr. E aí ele dá o... eu começo já... <laughs> o e passe. aí ele dá o passe e eu começo já a correr e a grama no grão é alta, né? É alta. E o pessoal fala, eu recebi muitas mensagens, o pessoal fala, que tranquilidade, só podia <laughs> ser ele. Mas eles não sabem, eu tava ajeitando a bola, eu tava estava esperando o melhor momento. E eu falava, meu Deus, Senhor, me dá, me dá essa calma. Me dá essa tranquilidade. O pessoal fala, como é que você começava a pensar tudo aquilo? Porque quando a gente está preparado, é. é diferente, sabe? Você viveu é. muito isso aí. Viu? E eu esperei muito por esse e momento. Então muito. eu tinha que estar tá preparado. Porque eu preparei, eu mesmo, dentro da minha cabeça, eu fui fazendo o filme. Mas não fazia um filme daquele jeito, Sei. né, David? Aos 48. Não, não. A última bola. Eu sobrecarregado mentalmente, fisicamente. Eu tenho precisando do precisando gol. Precisando do gol. E eu falei, senhor. Me dá de discernimento pra mim colocar essa bola ali. Aí eu fui conduzindo. E a bola ficando pra trás. Aí chegou um zagueiro, né? Aí eu já botei meu pé na frente dele. Porque ele falei: se ele tocar, é pênalti. E aí pronto. Pênalti, ou bateu, ou bateu outro atacante ali, né? Aí ele tirou o pé. Aí eu pá, já ganhei a bola. Aí o goleiro sai, né? Aí eu dou mais um tapa e o goleiro não cai. Eu dou mais um tapa e o goleiro não cai. Aí eu bato o pé. Aí quando eu bato, ele caiu. E eu vejo o canto todinho de lá. Eu falei: se eu só fechei os olhos. Aí quando eu bato ali. Sabe aquele sentimento de quando você era criança? Zerou a vida, né? Zerou. <laughs> eu ia pro estádio com, meus, com meu pai, via muito clássico, Potiba, Nossa. ABC, América, Potiguar. E eu dizia, um dia eu vou jogar pros meus pais, me ver jogando. Você jogou no Maracanã, você jogou Champions League. Joguei mas você sonhava com esse momento aí? No Nogueirão. No Nogueirão, é, é, não tem explicação, gente. É, é Só eu sei. Só eu sei de toda a minha história. Só eu sei o porquê. De eu, ter, de eu ter visualizado E ter colocado isso na cabeça E olha como é interessante, gente Por isso que eu falo Que nunca é tarde Para você realizar o seu sonho verdade. Eu com quase 39 anos Eu volto para minha cidade Consigo realizar um sonho de criança E consigo, além de tudo Transformar o futebol Que para muitos estava acabado Apenas está começando Um novo Potiguar é Uma nova história Junto com o Márcio Mossoró Se for o bola. dia 13 de março é um dia que ficou gravado, marcado e vou levar pro resto não só eu, como todo mundo que tava dentro do estádio, é, quem não tava. Dave, foi uma semana assim incrível de mensagem que eu recebi, Credito. de imagem, pessoas caindo, sabe? Pessoas <laughs> é, gritando, <laughs> comemorando. Louco, ah, a narração, a narração, todos os narradores que narraram, é, narraram, se a, narraram aquele gol. aquele gol, todo mundo. Sente, sente, foi. por isso que eu falo, é muito além do futebol. É muito mais, muito mais e todo mundo, todo mundo se realizou com você ali. É uma realização com certeza. Foi, ficou, é, eu, não, eu não consigo dizer pra você. É, eu, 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 eu fiquei feliz demais com aquilo eu ali. Acredito. Cara. Eu, todo mundo, todo eu mundo acredito. Todo mundo que torcia por você, que viu um pouquinho dessa sua história, que acompanhou desde aquilo lá, do, de, de, que viu você ali, desde o Paulista de aí viu você rodar o mundo, levar o nome de Mossoró e você aqui fazer aquele gol do jeito que foi. Até é o torcedor mais fanático do Baraúna ficou feliz naquela é. hora ali, pode ter certeza. Então, né? Eu recebi mensagem do torcedor do Baraúna. <laughs> foi incrível, foi incrível. Por isso que eu falo: o futebol ele, ele consegue. É. Transformar. Mas, e hoje você assumiu esse cargo de CEO do Potiguai e está é, fazendo tudo isso que você já falou aqui, né? É, tentando realmente organizar e fazer esse processo, né, Cris? Falar só um pouquinho rapidamente sobre isso aí, e é um, e é um, um, um trabalho, como você falou, assim, de, de formiguinha, exato, passo a passo. Exato. Né? Eu quero pra que o pessoal encerrar. continue acompanhando, porque Sim. tem muita gente acompanhando, David, e, e, e uma das coisas que. E apoiando, quando, né? E apoiando, exatamente, e apoiando. Uma das coisas que assim que eu assumi que eu falei era... era que era importante, primeiro, profissionalizar o clube. Isso. E a gente tá dando esse passo. Profissionalizando uhum. o clube, pagando aquilo que a gente deve, dentro das nossas condições, uhum. é, e organizando é, a categoria de base que começamos agora. Eu acho que a organização ela requer tempo, Isso. ela requer, acima de tudo, paciência. Uhum. Mas eu peço que todos continuem nos acompanhando, vendo o trabalho, sabe? Uhum. É, é, tijolo, tijolo. A gente vai lá, construindo devagarzinho. Um Show. coloca, depois vai lá colocando o outro. E eu garanto para você que este ano já, o profissional, ele já vai ser bem diferente. Já, já estamos já dando um passo bem à frente, a gente já tá organizando já o próximo ano. E assim tem que ser as coisas, sabe? mesmo, amigo. E não. aí, eu, uma coisa eu vou deixar aqui, eu foi vou não. abrir aqui um parênteses foi não. em cima desse anúncio que você fez aí, David Almeida, podcast com Márcio Mossoró. Marcelo foi o cara que ficou mais chateado. Por quê? Ele, Alexandre, Aline, minha esposa e outros amigos falaram que você botou lá ex-jogador de futebol. E os caras estão perguntando: você não vai jogar mais o próximo ano? Falei, não, porque hoje eu sou ex-jogador do futebol, eu posso voltar a ser jogador do futebol mesmo mim né, você dele. tem encerrado sua carreira. Vai lá, cara. Marcelo. Marcelo, o que, é que você diz aí? Cara, que gafe, cara. Que eu... Então, então ele encerrou e vai voltar. Cara. É, vai ser mais É porque eu não fiz a oficial. Tem que fazer a oficial, o encerramento oficial, né? Ah, então não foi feito ainda, entendeu? Entendi. Então tem ainda. Então peço perdão aqui pela. Né? Então fala pro torcedor do Potiguar para eles tranquilizar, porque disseram que teve já bem uns 50 aí tiveram um ataque aí. Foi mesmo, cara. Só com isso. O vice-presidente aí, Alexandre Tavares, mandou <laughs> mensagem para mim antes. De eu vim para cá. Fala pro David lá, conta essa história lá. Eu tô contando aqui para <laughs> então, você. Então beleza. Então então vai ter a despedida. Vai de oficial, função, oficial. Cara. Próximo ano. Pronto. Fechou, meu amigo. Obrigado junto. demais. Tamo Obrigado. junto. Obrigado aí pela atenção que você tem comigo sempre. Você Não, é um cara tamo junto. Dez, aquele, Vamos fazer aquele jogo. Próximo mês vem novidade aí. Vamos, né? Depois eu vou falar para você qual é eu essa vou... novidade pro torcedor do Potiguar. Torcedor que, que merece. Massa. Torcedor do Potiguar merece. Vamos embora. E já é próximo mês, viu, tamo galera? Junto, tamo junto. Vamos somar forças aí, viu? Conta comigo. meu chocolate pra cá. Ó, Marcelo, chocolatezinho Marcelo pra cá. Marcelo, trouxe o chocolate aqui pra presentear a gente. Tá aí, Marcelo. Né? Esse é o nosso Ei, nosso atestor. Atestor aí de comunicação ali do, do, do Potiguar. Obrigado, viu, gente amigo? Gente boa demais. Obrigado, viu, Marcelo? Tamo junto. Tamo junto, junto. Vamos comer um chocolatezinho uma... agora aqui. depois É, de... a pizza lá do Hot Série. Hoje tem. vamos <laughs> junto. Se inscreva no nosso canal, você que assistiu aí, por favor, ajude nós, né? Curta o episódio, compartilha o episódio, segue as nossas redes sociais, a gente vai estar colocando alguns cortes por lá, que vai Bacana. ter corte doidado, viu? Vai, vai ter bastante. Muita coisa que eu vou ter que é, reduzir aí, porque vai ter muitos, muitas partezinhas para colocar, mas obrigado, valeu pela audiência. Tamo junto! Até a próxima, se Deus quiser. Valeu! Abraço! Fui! Show, Márcio!